Thank you.
Olá, boa noite. Boa noite. Como vão vocês? Oi, Igo, Jesse, M, Franceninha, Tio Trixer e Luke. Como é que vocês estão? Boa noite. Luke mandou um emote, eu lembrei. Mandei e-mail pro artista hoje cobrando ele, hein? Odeio fazer isso. Mas aí, como tem uma semana que ele falou que ia mandar... Olha o Paulo renovando sua inscrição. Muito bom. Jesse, esse jogo é espetacular. Boa noite. Boa noite. Boa noite, Paulão. Muito obrigado por renovar com a gente. É que eu tava falando dos emotes, né? Eu cobri o artista hoje porque... Porque já tinha uma semana que ele falou que ia mandar, né, os emotes. Eu meio sem graça, mas mandei um e-mail pra ele. Ele falou assim, não, desculpa, deu um BO no meu computador. E vou te mandar hoje já o rascunho. Ai, ele respondeu? Respondeu. Falou. Esqueci de te falar. Que dia é o jogo desse emote? Luke, perdeu. Qual? Ah, perdido, do Day of the Tentacle. Mas não perdeu totalmente. Tá lá no YouTube a playlist Day of the Tentacle. Só ir lá e assistir. Assiste a hora que você tiver de bobeira. Que é legalzinho o jogo. Você vai ver que eu começo traduzindo, depois eu perco a paciência e deixo pra lá. Mas é divertido. Mesmo assim é divertido. Como é que vocês estão? O que vocês fizeram aí hoje? Como é que tá tudo o som aí? O meu som, o som do jogo tá alto? Tá baixo? Quer que eu aumente o som de alguma coisa? Abaixo o som de alguma coisa? Vocês querem que eu coloque uma, sei lá, música clássica, sem direitos autorais aqui, alguma coisa assim? Brincadeira, não vai acontecer isso não. Eu fiz live hoje.
Muito obrigado, Francelinha, por dizer, por compartilhar. O que aconteceu na sua live? Fizemos a decoração na sorveteria hoje. Olha só, hein? É? Que era música clássica. Ah. Eu, disse o Igor. Eu. Ele falou isso e falou, tá tudo bom. A Jess disse. A Amy falou que é música clássica. O Luke disse, eu não fiz live hoje. Olha só, por que não, Luke? Mas você fez um bolo hoje, Luke? Aí não, né? Do que você fez um Vários bolo bolos hoje? Ele fez. Bolo de morango! Exclamação bolo pro Luke aí. Foi gostoso? Não fiz bolo hoje, olha aí. Não fiz bolo hoje. Gente, história desse jogo, né? Eu já tinha muitos na loja. Eu confesso que eu terminava esse jogo quando era criança por insistência, porque ele tem continues infinitos. Mas a história dele não, eu não sabia qual que era. E daí eu pesquisei. E é basicamente o Donald encontra um pergaminho e tem um mapa do tesouro, um tesouro perdido, e ele vai atrás. É basicamente isso. Aí tá a galerinha toda aqui. Tem o Guinho, Zezinho, Luizinho. Tem o Capitão Boeing, eu acho. Alguém pilota o avião, acho que é ele. Só bati uns cremes e recheios, olha aí. Amanhã o encarregado tira mais receitas e aí sim posso produzir. Boa. Eu já tinha muitos na loja, olha só. Fiz sobremesa só. Que sobremesa, Luke. Me arrisco a sofrer. Diga. Beleza. Não, não tem Capitão Boeing. Quem pilota o avião são os meninos mesmo. Eu acho bem irresponsável isso. Eu acho de boa. É. Vamos começar, vai. Muita enrolação. Um dia, Donald encontrou um livro antigo na sala de estudo do tio Patinhas. O título do livro era O Rei Garúzia. O Grande Tesouro de Pato do Rei Garúzia. De acordo com o livro, Garúzia foi um líder de um grande reino dos patos. Antes dele morrer, o Rei Garúzia escondeu a sua posse mais valorosa numa localização secreta. Escondido dentro do livro, Donald encontrou um mapa mostrando pistas de onde encontrar o tesouro. Tesouro. Não é tijolo, é tesouro. Uau! Donald exclamou. Se eu conseguir encontrar um tesouro como esse, eu serei mais rico que o tio Patinhas. Mas um dos capangas do Bafo de Onça estava espionando através da janela e viu tudo. Donald pegou o mapa consigo e começou a ir pra casa. E foi em direção à casa. O capanga do Bafo de Onça perseguiu Donald e o mapa do tesouro. Donald viu, pôde ver um bueiro à frente e pulou sobre ele, mas o capanga não, e caiu dentro dele. Tô dando a resumida, tá? Donald pegou o Guinho, Zezinho e Luizinho, colocou no avião e decolou em direção à caça do tesouro. Mas só eles. But just then... Ah, mas só então a Margarida apareceu. Que desnecessário falar isso. Donald, onde está indo? Onde você está indo? Era pra você estar na minha casa pra jantar em uma hora. Não, uma hora atrás. Margarida, algo muito importante apareceu. Eu vou encontrar algo especial pra você e eu quero te surpreender. Donald, espera! Volta, Donald! Que longa, seu... Donald e seus sobrinhos decolaram no seu avião. Eu ia falar aeroplano, que coisa, hein? Deixando uma Margarida furiosa pra trás. Momentos depois, a gangue do Pete voou atrás deles em um outro avião.
deles mesmo. Eu espero que sim, né? Só podia ser mais complicado se eles roubassem o avião. Pode ler. Chat. Luke, sagu, arroz doce, pavê e torta de limão. Torta de limão. Aí a Mari perguntou, qual a boa? Fran deixou a gente curioso. Tá culpado! Todo mundo tem avião. E o Luke tinha perguntado do Village. Já respondeu. Tá. Oi, Mari! Não tem mais jeito. Oi, Bandinhos! Acabou. O Bandinhos chegou através de um resgate. Ele nem mandou uma frase. Mas era esse joguinho, Mari. Você gosta? Era esse joguinho. Você conhece? Boa noite. Jamerson chegou. KKK. Ai, pai, para. Eu tava entre dois jogos hoje. Um era Quackshot, que é o jogo mais DuckTales do que DuckTales, na minha opinião. E o outro... Se bem que DuckTales é mais... Calma, Maria do Bairro. Não! E juego es este. Esse é um jogo, Jamerson. Se o Indiana Jones fosse um pato, era esse jogo aqui, esse é o jogo dele. E aí eu tava entre Phantasmagoria e esse jogo, gente. Mas aí Phantasmagoria eu quero dar uma pesquisada melhor. Eu quero trazer uma versão mais bonita deles possível pra vocês verem. Eu não sei se tem algum remaster, se tem alguma coisa com legenda dele, então... Vai falando oi de acordo com os sons que os caras mandam. Nem olho pro chat. Olha, tô lendo o chat. Boa noite, Wagner. Boa noite. Então vamos lá. Vamos começar por Duckburg mesmo. Não sei se... Duckburg é Patópolis, né? No desenho dos DuckTales, né? Não sei. Tenho quase certeza. Não sei muito do... Da lore em inglês do desenho, não. Ih, você é munido aqui, gente. É verdade. Entupidores de pia. Quer dizer, às vezes não. Não precisa mais nada na vida, não? Né? A gente sabe muito bem que desentupidores de pia e coragem são suficientes pra qualquer aventura. Mari diz, esqueci o comando. Que comando? Qual comando? Mari. Exclamação 42, será? Não sei qual comando ela quer dar. Ajudem a Mari a dar um comando. Eu acho que é a exclamação 42. Sei que a Mari mandou um bora ali, já foi... Luke já foi no bora junto. Teru chegou, disse Marco. Oi, Teru! Teru, sua live caiu, tava lá, Teru. Mas ela caiu, daí eu não voltei. Desculpa. Você não vai conseguir continuar muito além sem as ferramentas certas para escalar paredes. Tá bom, moço. Chamar o avião. Não, eu entrei na mesma fase de novo, desculpe. Eu quero sair da fase, tem jeito? Não, é só chamar o avião de novo. Nem eu voltei, a energia não permitiu. Putz. Mas ó, assim, o que eu pude concluir do jogo é que ele é extremamente difícil. E eu não sei não se eu vou jogar isso não, em live mais não. Só se pedirem mesmo. Qual? O de corrida eu achei ele lindo, o joguinho. Mas no. Muito difícil. O de corrida do Bomberman. Ah, tá. Vou tentar abrir a noite agora. Boa! Johnson, por um momento eu fiquei bugado. Meu celular mostrou a notificação do Marco e do Burba. Daí, por alguns instantes, eu li. O bunker do Marco está jogando Animal Crossing. Opa! Vem aí, hein? Não vem, não. Não acredite nos seus olhos, James. Pelo Bomberman é bom, mas, né, não é tão funcional. Eu achei difícil só, muito difícil. Até parece bem funcional, assim, mas... Achei dificião. Paulo, 1000 seguidores, Marco joga Animal Crossing? 1000 seguidores? Jogo, porra. Joga até outra coisa se vocês quiserem aí. Joga até joguinho de estratégia se vocês quiserem. Porra. Mari, fiquei um final de semana sem ver vocês e parece que faz um mês, credo. Ah, não. Que isso. Uau, esse é o famoso castelo do Drácula. Né não, Donald? O famoso, não. Jess, que linda. Aparece a Mari dançando. É muito legal, né, Jess? O quê? A notificação da Mari. Ah, sim, 42. É bem bonito. Luke, também vi a notificação do Burba Games. KKK. Mari, oxi. Peru, o negócio é acertar as patinhas e os atalhos. Daí é sucesso. É verdade, ajuda bastante. Mas não é só isso, não.
Eu vi seu irmão fazendo uma série de coisas, tipo, dando turbo, usando bomba. É bem complicado, bem... bem melindroso. Marco joga Animal Crossing. Olha aí, ó. Hashtag. Vamos subir essa hashtag aí em todos os lugares do mundo. Mário, só resgatar no Subterday. Subterday, é verdade. É verdade. Tudo resgatado no Subterday é jogado. Tudo. Se eu não tiver, solicitem antes via Discord. Se, assim, né? Jogo impróprio com temas difíceis. Aí a gente tem que negociar. Se você não tiver algo pra explodir essa parede, você não vai conseguir ir além. Então tá, né? Então tá, não tenho não. Como é que é? Ah, que bonitinho. Que é só solicitar New Leaf. É isso aí. Wagner, Marco vai se viciar em Animal Crossing. Ah, não vou não. Não tem perigo. Meu Deus, Mario joga xadrez. Hã? Mario? Marco, né? Deve ser. É. Mas ele escreveu Mario. It's a me, Marco! James, a Fran vai emprestar o Animal Crossing? Agora eu posso emprestar, James. Mas só por 20 minutos. Se todos pedirem o Animal Crossing, ele não poderá dizer não. Ou poderei, viu? Paulo, é mesmo? Mário, de sábado ele está em nossas mãos. Colocou um demoniozinho. Esse monte de demônios são muito bonitinhos. Ai, meu Deus. Bora uma partida de xadrez, relembrar meus tempos de quê? Bora! Torneio de interescolas. Sabe o que eu sei de xadrez? Eu sei todos os movimentos possíveis de xadrez. Porém, não sei nenhuma estratégia, nada desse tipo. Eu não sou bom em xadrez, só sei as regras mesmo. Jamerson, 20 minutos fazendo hunt. Mas hunt não dá, né, James? Eu faço, de boaça. Não tem lote vago. A gente dá um jeito, né? A gente esvazia um lote rápido. Não. Vandilson. Marco joga Shadow of Colossus decentemente. Aí a Mari. Ele jogou sem mim. Não, eu joguei pro Vandilson, mas você pode pedir de novo. E com os cachorrinho pistola. Viu, Mari? É porque o Vandilson pediu, mas... nada te impede de pedir outra vez. Eu falei assim, ah, como a Mari não tá aqui, ela não vai importar. Ela não vai nem ver. Que os olhos não veem, né? Mas é o jogo da Mari, gente. Ela que pediu. Paulo. Marco joga o jogo do ET que foi enterrado no deserto. Putz, esse é osso, viu? Mas jogo. Ah, caí. Mas eu jogo. Peça sim, Mari. Sabe, até porque a gente só pegou um Colossus e nem achamos o segundo. Luke, Marco manda o Tad embora. Manda mesmo. Não, Tad não, tadinho. O Marco gosta do Tad. Eu tenho dó dele. Uma vez eu ia mandar a Rocket embora, o Marco não deixou. Não, pô. Aí... acho vacilo fazer isso. Aí eu peguei amor por ela e com os amigos de verdade. Jamerson, Igor ensinou a liberar lote rápido. Daí ele primeiro faz um método. Expulsa um villager e depois faz hunt. Vou expulsar a fauna. Já expulsou ela? A fauna? É. Lógico que não. Vou expulsar a fauna. Não. Não, caramba! Que droga! Mari, muito cavalo pra 20 minutos. Pois é, mano. Luke, Power Ranger Rosa é legal. Como assim a Power Ranger Rosa é legal? Qual a contexto? Rocket. Ah! Eles falam que entendi. Ela é Power Ranger Rosa. É verdade. Ah, Mari, tadinha da Fran. Querem acabar com minha ilha? Que é isso? Que é isso? Esse negócio de se apegar a jogo, gente, pode não. Também não tinha entendido, Mari. Não vou pegar isso não, bora. Luke, tem um elefante vestido de Power Ranger verde, é bonitinho. Eu acho que eu vi ele numa hunt de alguém. Acho que é da Mari, não foi? Pode ser. Acho que ele apareceu na da Mari.
Big Top. Vandilson, Marco joga Sudoku. Esse é, eu até jogo, né? Mas, né? Jesse, a Fran podia separar um pedacinho da ilha pro Marco decorar. É. Então, gente, vocês estão rindo, mas, tipo, o Marco é bom nessas coisas, tá? Não sei não. Ele dá umas dicas muito boas. Não tem nada a ver, né? Nada a ver, irmão. Então... O que essa mina me deu? Oh, desculpa. Não sairia coisa feia, não. O que você falou comigo, moça? Falou nada? É uma moça, achei que era uma estátua. É uma senhora. Ué, eu achei que essa porta aqui ia abrir. Tudo bem. Eu preciso de alguma coisa. Eu preciso do desentupidor de pia vermelho. Deixa ele mexer na sua decoração por 20 minutos na live, pô. 20 minutos dá nada, né, gente? Porque eu não sei nem mexer nas ferramentas. Vocês vão ver 20 minutos o Marco tentando fazer alguma coisa. Thank you, sweet senhorita, ele disse. Como é que eu tenho que fazer aqui, meu? Ah, eu não tenho nada aqui pra fazer nada ainda. Não é uma porta isso daí? É uma porta, sim. Não Pero... abre? Então, não. Eu não tenho nem o que olhar, nem o que... Vamos lá, vamos chamar aqui e voltar lá no... Olha esses moleques pilotando avião, meu Deus. Ah, mas daí ele participando com o... Já me diverte o suficiente. Tá bom, vocês que sabem. Aí o Vandil, o Marco joga pôquer apostado e online. Apostando, né? Mas, assim, não jogo não. Ah, me deu uma chave. Ah, pode crer, me deu uma chave, aí sim. Agora eu tenho o que fazer. Apostando, não posso apostar só amor. Como é que é? Como é que usa a chave? Ah! Eu joguei esse jogo uma vez na minha vida e nunca mais, tá? Então é isso aí. Estamos jogando de novo agora pela segunda vez. Tão bonito, né? Esse jogo é lindo. Todos os jogos da Disney pro Mega Drive são muito bonitos. Dependendo do amor, até aposta. Olha aí. A Amy não viu também o jogo que eu tinha pedido no Saturday, que ela queria também. Qual? Que era o Bubsy. Ah, tá. Acho que foi a Amy mesmo que falou. Faz falta não, né, gente? Mas aí eu não sei se ela queria pra ver você sofrer. É verdade. Porque ela realmente gosta do jogo. É verdade. Quer dizer... Ah, não. Às vezes os caras me sabotaram. Pô. Às vezes não, né? Ai, Donald. Sigo na saga de mandar Melba embora. Melba. Quem é Melba? Como que ela é? A Melba é um coalinho, eu acho. Se não me engano, ela é bem bonitinha. Melba perfeitinha, Luke. Vai expulsar ela por quê? O Jamerson diz, ela é bem bonitinha mesmo. É a coala mais bonitinha, o Luke diz. Ah, que vacilo. Ah. Rotação. Rotação. Você que é afiliado da Twitch, falou em rotação, lembrei disso. Você já tá fazendo sua você já arrotou hoje pra virar um parceiro? Arrota pra virar um parceiro, gente. Eu recebi um e-mail falando isso, é pra arrotar. Vocês já arrotaram? Arrota, Vandilson disse o Paulo. Sim, veio escrito, arrota pra virar um parceiro. Eu sei ler. Tava escrito isso lá. Já, você já ia falar pra me dar ela, mas lembrei que tô com um monte que não deu foto ainda.
Paulo, só vou pensar nisso agora. Não é? Não é, mas estava escrito no e-mail, pô. Arrotei na hora, mas não deu certo. Eu vou rotar mais depois, às vezes funciona. Alguma onomatopeia que eu desconheço? Donald. É beleza, é, que bom ver você. Pateta, o que você tá fazendo aqui? Eu queria saber imitar o Pato Donald, gente, eu imitaria com o maior prazer. Só dando uma olhada por aí, eu encontrei essa nota estranha. Eu não sei o que tem a ver. Isso aqui é ela? Pode apostar. Eu também encontrei esse desentupidor estranho. Talvez se você atirar nas paredes e algumas coisas com ele, vai ajudar você a atingir lugares mais altos. Hã? Enjiro? Ah, e alguém que eu não sei quem é esse personagem em inglês está em Duckburg procurando por você. Donald pega a nota e o desentupidor vermelho. Olha aí, gente, meu desentupidor agora mudou de cor. E eu subo em paredes com ele, olha. Peru falou, a rota que é sucesso. Pois é, pô, né? Jesse, ué, vocês não são parceiros da Twitch? Não, quem dera. Quem dera, Jesse. A gente é afiliado. Parceiro tem contratinho. Recebe mensalmente. Uma graninha. Que o Jamerson estão conversando sobre. Conversem entre vocês, conversem. Gente, não tem Wi-Fi aqui não. Conversem entre vocês. Que trouxa, esse meme é o meme mais babaca que eu conheço. Esse é o meme mais babaca que eu conheço. Ah, sabia não, ela disse. A gente é afiliado, Jesse. Parceira só pros grandes. Quando vocês ficarem famosos, lembra da gente, tá? Oh. Disse a Jess. Amém. Jess, se eu ficar famosa, virar parceira, aí eu faço toda semana um sorteio pra você ganhar. Olha aí. Pra você ganhar, você só vai ter você concorrendo. Não, né? Vai ter Uai. Todo mundo. Mas não importa, não faz diferença. Não é faz a Jess. Diferença, é a Jess não que faz vai ganhar, a menor né? diferença. É. Vandilso, vai demorar, nem live faço. É verdade. Que isso, Saori? Paulo, Magazine Luiza vai comprar o canal da Fran e do Mar. Olha, eu quero, hein? Parceria com o Jovem Nerd. Já tô vendendo. Aonde que eu assino? Desculpa, gente, quero ser funcionário do Magazine Luiza. Aliás, uma loja, uma empresa excelente, tá? Das empresas grandes que existem no Brasil aí, é a menos arrombada de todas. Uhum. Nem sei se é arrombada, na real. Acho que nem é. A dona do Magazine Luiza é um amorzinho de pessoa. Ela é. Jamerson, tô imaginando o Marco fazendo live jogando com a Magalu. Nossa, mano! Demais! Sério. Quero. Macacão de Fórmula 1. Quero propagandas em todos os lugares do bunker do Marco. Até na escotilha de entrada do bunker. Ia ter um pôster gigante da Magalu atrás de mim aqui, ó. Ia fazer chroma key com a Magalu jogando junto comigo. Vandito, nunca vi mais nada do Jovem Nerd. Ah, sempre tem uma notícia ou outra. Agora eu basicamente sigo eles no YouTube só. Eu parei de ler Twitter. Jamerson, jogando Mario Golf com a Magalu. Porra, seria um sonho. Jesse, Jamerson recebendo PS6 antes da estreia no Brasil. Olha, várias vantagens, já tô vendo. Vandilson, só vi essa notícia da Magalu. Ah, pode crer. Jamerson, a robô vencendo porque com certeza fará o tutorial. Vai fazer sim. Paulo, vai chegar um dia que vão falar que os vídeos antigos do Marco e da Fran eram melhores. Agora estão comprados. Ah, same old story, né? Same old story. Todo lugar é isso. Caraca, eu quis atirar no dirigível do Micker ali.
É dirigível ou dirizível, Francelinho? Vai estar o Vandilson lá falando. Bom mesmo era só quando eu tava na live do Marco. Agora? Que otário. Não faça isso não, hein? Isso é babaquice. Não faça isso. Meu esgoto estava mais quando eles eram humildes. Cresceram e ficaram muito chatos. Olha que bonitinho, gente. Olha como é que ele fica encolhidinho. Na tirolesa. Que bonitinho. Mas vocês viram que o Jovem Nerd e o Azaghal estão morando nos Estados Unidos, né? Isso, estão morando. Eles... Tem 3 anos já que eles mudaram, mas eles não contaram pra ninguém justamente por causa disso. De ficar... É típico deles isso aí. É, de ficarem falando que... Tudo ia ficar ruim depois que eles mudassem. Donald, bem um amigo que eu queria ver. Você podia tentar testar minha mais nova invenção? É uma arma de bolha. Nossa, que ótimo, hein? Eu também já fiz uma invenção dessa quando eu tinha 5 anos. Quando você usá-la, você vai... when you use it in your shooter... Ah, quando você usá-la no seu sua pistola, ela vai fazer, vai criar bolhas que explodem. Nossa, que super, hein? Eu devo ser... I'll give you more whenever you run out. Ah, eu vou te dar mais quando essa acabar. Valeu, Jairo. Jairo é o Professor Pardal. Professor Pardal, pode crer. Donald pega a arma de bolha. Bubblegum. De bolha de chiclete, né? Bola de chiclete, na verdade. Não é bubblegum, não. James, só ficam postando clube de ração para as cachorras. Não aguento mais ver os stories deles. Caraca, gente. Essas coisas acontecem mesmo, né? Mas você consegue culpar as pessoas que fazem isso? Eu não consigo, cara. Porque... Assim, não tá, tá sendo honesto ainda a grana que a pessoa ganha e né, não tá fazendo mal pra ninguém. É. E é o fruto do trabalho, né? Teru, Donald tomando choquinho. Você viu? Paulo, parei de seguir o Jovem Nerd por isso, era só público. Pois é. William, boa noite, casal. Boa noite, boa noite, William. Bandil, sou outro canal que mal acompanha atualmente o Omelete TV. Adorava ele no passado. Qual? Omelete TV. Ah, Omelete não. Lá só tem arrombado, não quero não. É. Vai com Deus, esses caras. Jess, o bom é que eu vou ter 2 quadros feitos pela Fran. Aí vou vender em um leilão. Putz, vai ganhar uma nota. Feitos à mão, vou ficar rica. Olha aí, ó. Vai ganhar uma nota. Quando tem... Jamerson, quando tem aqueles stories que são só os pontinhos de tantos que fizeram, eu já pulo logo, Paulo. Pois é, meu. Jamerson, não culpo, só pulo e não assisto quando tem um. Sim, é. Sim. Os caras, isso aí é um termômetro de como fazer propaganda também, né? Se o cara faz só esse tipo de coisa, ele tá fazendo errado. É, uma pessoa, tipo, que eu sigo é o Marcos Mion. Eu sigo bastante, stalker, né? Francianinho stalker. Que eu sigo é o Marcos Mion, mas eu comecei a seguir ele por causa das questões com o filho autista dele, né? Aí ele sempre posta coisas bem interessantes. Pode crer. Só que ele faz muita publi também, aí eu só vou pulando as publi. Ele faz mesmo. Que é tudo público que não me interessa. Não é. Então, só pulo. A chegada dele na Globo foi massa. Outro cara que nunca seguiu, o famoso Rodrigo YouTube. Famoso. Essa chegada do Mion na Globo foi muito legal, né? Foi. Eu estou Sim, achei muito legal os vídeos, ele é super emocionado. É. Estou procurando pelo tesouro do rei Garúzia. O rei da... O tesouro do rei Garuza? Não, agora eu me lembro. Conde Drácula tem um mapa desse tesouro no castelo. Mas eu não acho que o Drácula vai te dar o mapa do tesouro assim tão facilmente. Nem tô pedindo, irmão. Sai fora. Pô, essa parte aqui eu não lembro direito, hein? E as bolhas são limitadas, tem que ficar esperto aqui. Já dei vacilo. Eu disse, eu gostava do Thiago Leifert do Domingão do Faustão. Aí o Jamerson, ele ainda tá lá, ao menos por enquanto. Como assim gostava? É, não entendi. Ele já tava no Domingão do Faustão? Que louco. Não sei. Eu não assisto TV aí. Eu não fico sabendo essas paradas. Uma vida. Andilson, ele vai sair. Ah, pode crer.
Vandilson, ele entrou faz uns meses. Ah, então é o Vandilson sendo saudosista antes do cara sair já. É. Eu gostava mais quando era o Thiago Leifert. O cara nem saiu, né? É. Luke, não vou mudar o nome pra Domingão do Tiagão. Jess, pode resgatar He-Man? Claro, pô. Como assim? Claro que pode. Não tá... Não tá bloqueado, não. Nunca bloqueio o He-Man, nunca. William, canal brasileiro, eu só sigo Diva Depressão. Maria Medeiros, Lorelai Fox e Depois das 11. Eu já assisti uma par de vídeos já da Diva Depressão, mas não tem muita coisa, não tem muito conteúdo que me chama lá, sabe? Mas eu acho que eles são bem divertidos. Hoje aprendemos sobre a importância de ouvir os outros. Corpo! É um momentinho aí. O grande erro de Volkan foi dar ouvidos à Maligna sem perguntar a He-Man a sua versão da história. Corpo! Antes de culparmos alguém por fazer alguma coisa, temos que primeiro pedir pra ele contar a sua versão da história. Porque às vezes nos enganamos sobre quem culpar. Corpo! Ouça sempre o que outras pessoas têm a dizer. O que você quer, hein, mentor? O jantar está pronto. Opa! Não, Jess, não atrapalha não. Vocês nunca atrapalham, gente. Para com isso. Meu Deus, quando o Fausto ficou doente, ele ficou lá. Está até hoje. William, cadê a chave Coisa de Nerd e República de Nerd? Ah, eu assisto também eles. Os três canais. Eles ainda estão produzindo conteúdo interessante. E alguns conteúdos relevantes também. A Mari disse, eu nunca me engano. Eu, a única vez que eu tava errado, quando eu achei que eu tava errado, Mari. Mentira. Brincadeira. Eu tô sempre errado, 10% das vezes eu tô certo. James, eu amo muito os vídeos dos memes. A Malévola dando os conselhos errados. Maligna. Não é Malévola. Malévola é Angelina Jolie, Vandilson. Só sigo vocês. Olha aí. Muito bom. Muito obrigado. Eu tô seguindo uns canais de anime. De resto, só sigo o canal gringo, a maioria de jogos. Olha aí. Eu vejo muito canal de filme e de psicanalista, do psicanalista Christian Drunker. Drunker? Bêbado? A gente segue um tanto de canal, na verdade. O Marco sempre gostou muito de YouTube, então a gente segue muita gente. Sempre gostei. Aí segue gente de diversas modalidades. Modalidades, muito bem. É. Ai! Mas a nova mania é seguir canal de gente do Moçambique. Seguir não, assistir canal de Moçambique. Eu tenho gostado. Pessoal, muito simples, é outra realidade de vida. Eu acho legal. Isso no YouTube, né? Eu acho legal ver a cultura diferente, né? Vocês gostam disso? É, na Twitch, no YouTube. Tanto nos dois eu sigo mais... Acho que eu sigo 50% gringo e 50% brasileiro. Gente, o Donald não se afoga, tá? Não se preocupem. Lá em canal de YouTube, eu tô atrasada nos vídeos da Mari. Tem dois que não assisti. Ah! Luke, eu gostava dos indianos construindo casas no barro. É, divertido. Extraía por horas. É divertido mesmo. Os caras são extremamente habilidosos. É mesmo. James, eu assisto um monte de canal que faz review de RuPaul. É meio doido, mas eu vejo o episódio, depois vejo mais uns 5 reviews diferentes sobre esse mesmo episódio. Não mais é doido, uns não. Dois podcasts. James, não é doido não. Franceninha é exatamente assim. Eu sou assim. Não é doido não. James, hoje eu abri a Netflix porque não tinha nada pra eu ver na Twitch. Na hora de fazer almoço. Ó. Aí, sabe a gente quem perdendo. Sugeriu? Sugeriu o RuPaul's. Aí eu pensei em clicar e cliquei num outro lá de reality show de decoração. Olha aí. Olha aí, James. Tá sem prestígio. Paulo, pô, eu conheço um que foi até no Luciano Huck, mas esqueci o nome. Um qual? É, youtuber? Não sei. Ou Twitcher? William. Eu ainda assisto mais canais na Twitch. Não sei se conhece. Francianinha e Punker do Marcos. Não. São bem legaizinhos. Ah, eu não dava atenção pra esses canais aí, não. Tá perdendo tempo, hein? Aí a Jessie disse, vejo eles durante o trabalho. Sai, fantasma, moça. O William também falou pro Jameson, eu também. Ah, o dos RuPaul, eu descrevi. Dos RuPaul. Gente, olha só o descaso. Dos review, eu preciso olha dizer. O descaso, galera.
Luke, ai que ódio, a Melba tava com um balãozinho, mas é pra encontrar tesouro. Já achou que ia ganhar foto, ó. Jamerson, não, pedi pra ela ir embora. Pedi pra ir embora, né? Jamerson, devia ter clicado, Fran. Pois é, devia. Vandilson, eu tô assistindo Vincenzo. Vincenzo. Mas a conta que tô usando, vou ser expulso segunda-feira. Caraca! Aí só tem uma semana. Como assim você vai ser expulso, mano? Não sei. Sacanagem. Paulo, um youtuber de Moçambique ou algum país parecido? Agora não lembro. Eles são carismáticos mesmo. São mesmo, são. São. E eles produzem muito mais conteúdo pra brasileiro, né? Porque nosso país é muito grande, né? Então tem muito público aqui e o pessoal aqui dá muito feedback pra eles. Daí eles gostam. É. É legal, gente, quando você produz conteúdo, o mais legal é o que a galera te fala, sacou? Você fazer conteúdo e não tiver ninguém pra ver, não tem muita graça. E o YouTube não é igual a Twitch, né? Tipo assim, a gente tá ali conversando, né, com as pessoas. O YouTube, eles têm que postar o vídeo e depois eles têm um retorno da pessoa, né? É, e é um negócio mais solitário, um pouquinho mais solitário. É. Mari, não sei o que é mais legal nas lives, o Marco jogando ou a Fran narrando. Obrigado, Francianinha, pela sua ajuda valiosa. Vandius, vou ser expulso. Um amigo emprestou, mas ele disse que tá sem grana para pagar. Ah, então não vai ser expulso, pô. Seu amigo tá sem grana, caramba. Entenda a situação dele também. Ai, ai, ai! James, eu adoro ver também vídeos de gringos reagindo a músicas daqui do Brasil. Eu gosto também. Nossa, direto a gente tá vendo isso aí. Como que é o nome daquele cara lá que a gente viu? Uns dele, muito bom. Ah, nossa, cara, eu vi um cara reagindo a Racionais. Então, ele é muito bom, mano. Eu esqueci o nome do canal do cara. Nossa, eu também. Você tem que ver lá. Porque daí, ele é muito bom. É muito massa ele traçando um paralelo entre a realidade do negro americano com o negro brasileiro, sabe? Era... Como é o nome da música lá? É... Não, ele fez de alguns já. Ele fez... Sim, mas aquela do... É, O Homem na Estrada. O Homem na Estrada foi muito... Ele fez de Diário de um Detento. Muito tocante o que ele falava. Ah, legal. É legal você ver como que é. Como que é semelhante, como que a polícia age parecido, Fraga. Em dois países tão diferentes, e tão culturalmente diferentes. Também, né? É. Foi interessante que daí ele lia, né, a letra do Homem na Estrada. É. Aí ele, nossa, é. Uns dois vídeos. Assim também ele falava. É, uns dois vídeos dele eu chorei, assim, um pouco. É aqui assim também. Chorei um pouco. Eu sei bem por que ele tá falando isso. É. Foi bem interessante. Eu vou achar e vou colocar no grupo lá pra vocês verem o canal do cara. O canal é massa. Os gringos piravam nos vídeos da Pabllo. Ah, mas também super produção os vídeos dela, né? É. Bandil, eu entendo, mas suspeito que ele não vai. Mas sim que eu ocupava muito a tela assistindo e prefere dizer que vai cancelar. Ah, entendi. Pô, então você, né? Você tava usando demais. Ai, cara, eu quero... Aí, boa. Ih, o Drácula. Como é que mata ele mesmo? Vixe, esqueci. Vamos de milho. Os gringos reagiam à Anitta também. Anitta? É. Sim. A gente viu também de uns espanhóis reagindo. Só que esse eu não gostei muito, não. Não achei que... Achei meio mal produzido também. É, e as pessoas que eles convidaram, tipo assim, achei meio... Ah, droga. Desculpa. Tinha um ou dois que tinha mais o que falar, os outros ficavam muito bem. Como? Ei! Que loucura. Ei! Eu vejo muito eles reagindo a... Quem se inscreveu, meu Deus? A Tami! Muito obrigado, Tami, por renovar a sua assinatura. Boa noite, Tami. Seja bem-vinda, boa noite. Como é que você tá, Tami? Hoje não tá frio, hein, Tami? Tá de boa. Nossa, hoje... Tami, como que foi a chuva aí no seu bairro? Pois é, aqui o bicho pegou, hein? Porque diz que tem bairro que ficou bem... Bom
bolo de morango. Que foi bem forte, que foi bem feia a chuva em alguns bairros. Foi mesmo. Boa, Donald. Ai, ai. O Luke mandou esse choque aí, eu não consigo. Peguei o mapa do tesouro, galera. Vamos dar uma olhada nele? Um sol, duas luas, três estrelas. Beleza. Também ainda bem, tá, né? Ninguém merece aquele frio. Pô, né? Ó, aqui foi feio, bastante granizo por aí. Nossa, que sorte. Aqui não teve muito granizo, não. Aqui não teve nem vento. Bom, igual. Talvez eu deva olhar o carro pra te garantir isso. Não, mas não teve não aqui. Granizo não teve não. Teve muita chuva, com pode muito ver. Raio e trovão. Meu Deus. Tremia a casa. É verdade. Os trovões estavam tremendo a janela, galera. Sério. Não, iluminava o quarto. O quarto tadinha ficava... da Zelda não dormiu nada. O quarto ficava clarinho na hora que tava os raios. Ó, galera, eu não sei onde eu tenho que ir agora, mas abriu muita coisa no mapa, tá vendo? Abriu o Maharajá, abriu o navio Viking e Egito e Polo Sul. Não, Egito já tinha, né? E Polo Sul. Vamos primeiro na navio Viking. Vai, vamos ver. A Mari Rio do Sonzinho falou que não conhecia esse. Paulo, esse choque é bom demais. É mesmo. Eu só queria uma chuvinha aqui, mas só recebi queimada e vendaval. Caraca. É, Jamerson. A Tami falou assim aqui também. Jamerson, fez um daqueles bonecos de neve de Chernobyl que fizeram aqui no Brasil? Porque como assim? Não conhecia o choque do laser? Do Lazier? Lazier. Lazier Martins. Mari, Hulk também tem medo de trovão, descobri hoje. Ó, tadinha, pecado. Tami, sorte que aqui não ventou muito. Odeio chuva com vento e mais granizo ainda. Pois é, nossa, eu fico com muito medo também. Desce, gente, o Wagner liberou o emote no canal dele, do canal dele. Boa! Luke, cara, fiz não, onde neva é mais pra baixo. Cara, não sei se tem que cair aqui, se eu tenho que cair aqui. Não tinha que cair em lugar nenhum, mano. Não tinha que cair em lugar nenhum. É isso. Mari, vai. Wagner faz live, pô. Sigam o Wagner aí. Dá um 42 no Wagner aí, fazendo um favor, Francine. Wagner nintendista. Não é tão difícil. Wagner faz, vamos lá. Paulo, choque do Lazier foi um dos primeiros vídeos de comédia BR no YouTube. Pode crer. Junto com As Árvores Somos Nós. As Árvores Somos Nós. E o pé... Hã? Esse eu não conheço. Qual? E o é... Ah, é freestyle. É freestyle. É freestyle. Eu não aguento esse moleque, mano. Eu perco na hora com ele, velho. E eu tinha que cair em algum lugar aqui, galera. Ah, Mari, pô, que mancada, não sabia. Ah, de boa, só. Acontece, Mari. Caraca, eu tinha que cair em algum lugar aqui, galera. Eu não sei onde é, tô morrendo aqui à torta e à direita. Esses dias eu vi um canal que, tipo, toda hora... Eu não lembro de quem que era, mas que eu não seguia, não sei porquê também. Às vezes ele passa despercebido. Que toda hora você não seguia? Não entendi essa frase. Não, de uma pessoa que toda hora tá no chat das lives, pode crer. E eu não tava seguindo, não sei porquê. Sim, entendi. O jardineiro é Jesus. As árvores somos nós. Somos nós. Do que toda vez que leio o Wagner Nintendista, lembro do áudio lésbica futurista. E como a gente tava falando dos gringos, eles vibravam com esse áudio. Meu Deus, cara. Vamos, esse das árvores me lembra também o vídeo da menina pastora. Caraca. Esse meme não achava muita graça. Acho que não era tanto pra rir, né? Ah, era pra cima, caramba. Dei mole. Mas é interessante como que a menininha sabia emular, né, velho? A galera, as reações da galera, o jeito que o pastor falava e tal. Ela devia fazer em casa, aí a mãe viu, achou bonitinho. Ela começou a fazer pra mais gente, e aí... Bola de neve. Luke, a mini pastora? É a mini não pastora. Não é essa, não. Ah, não? Ah, então não sei qual é. Também não sei.
Achei que era essa, só conheço essa. A que tô falando é uma antiga. E tem a música. Hã? Ixi, caramba, não sei. Luke, eu amava o povo zoando ela. Manda um beijo pra minha prima Beyoncé. Que maldade, galera. Pô, esse bafo de onça mandando essa porcaria, esse negócio. Não, irmão! Dá esse sorvete aí, que agora eu preciso, né? Ih, caramba, aqui é correndo. Quase. Acho que eu tô dando esse rolê todo aqui de graça, hein? Ó, não tem a coisa que esse cara vai me pedir aqui. Ó, isso é terrível, terrível. Qual que é o problema, mano? Eu era o capitão desse barco. Mas ele foi tomado por fantasmas. Acontece. Se você tomar ele de volta pra mim, eu posso te dar um diário viking que vai ajudar a encontrar o grande tesouro de pato. Beleza, vou fazer isso. Por favor, vai lá embaixo, lá dentro, né, do navio e se livre dos fantasmas. Vou fazer o meu melhor, irmão. Mas pra ir, acho que eu preciso de um lance aqui, né? O que é que tá pegando aqui? O que é mesmo? Não tenho nada aqui, né? Eu vou precisar de uma chave, é isso? Essa chave aqui serve? Claro que não, né? Você já usou essa chave? De ser malandro, Donald, porra. Ô, James, qual que tem a música aí, amor? Fala aí. Ele não fala? Ah, vamos no Polo Sul ou em Maharajá? Vamos no Polo Sul. Ó, já me mandou o link aí, clica aí, Francine. Ó, tem muito inimigo aqui, pô. Ó o pinguim. Oi? Tá, depois eu vejo, então. Manda no grupo também. Podem ver depois. Ah! Papagaio maldito. Paulo lembrou. Pô, que vacilo. James disse, até hoje eu canto a música. Muito boa. Boa. Papagaio maldito. Ué. É isso aí, irmão. Ai, nossa, pode crer. Tem que ter um negócio de fogo aqui, ó. É uma chave congelada em gelo. Como que eu vou tirar ela daí? Não vou tirar, né? Tá vendo? Você fica dando cabeçada nesse jogo. Até ir no lugar certo e pegar a parada certa. Pra voltar aqui, descongelar a parada, voltar. Vamos, cisma, cisma, cisma mesmo. Pra valer. Nem com abalo sísmico. Que faz a terra tremer. Esse mesmo disco que tem essa historinha aí. Deixa eu tirar a música e falar com vocês. Ele tem uma outra música. Talvez eu traga ela pra um resgate aqui, se eu conseguir pegar ela. Que ela é muito legal. Ele fala de uma série de personagens assim. É, falando assim ficou parecendo loucura, mas é legal. Exclamação He-Man. Boa tentativa. Nice try, Vandils. Eu tenho os áudios das historinhas. É, eu acho que eu tenho. Acho que eu consigo pegar também no YouTube ainda. Eu tenho os áudios das historinhas. Mas dá mais trabalho pegar no seu HD que pegar no YouTube. Entendeu? É o que eu tô falando. Gente, o HD tá ali! E o YouTube tá aqui já, ó. Tá na minha mão. Fadas do Deboche. Também quero. Pode crer. Quero resgate Patapom. Olha! Vandils, por que, que quando chega no sábado você não pede o Patapom? Não ele pede. Ele fica a semana inteira. Só tá pedindo. Fazendo hype só. É, aí chega Shadow of the Colossus. Que era o jogo da Mari ainda. Mari foi muito generosa, falando pra eu baixar ele antes e deu sorte. Ah. E a Franceninha derrubou a tesoura dela pela 10ª milésima vez. Essa tesoura de
tanto que eu derrubo ela. Uau! Esse é o grande palácio Maharajás. Sempre esqueço, eu ia pedir Patapom 3, olha aí. Sempre esqueço. Sempre esqueço. Aham. Aham, sei. Esse é outro meme que eu gosto. Ter o NV da preguiça. NV da preguiça? Que é NV? Não vou? Não sei. Eu te ofereço um desafio. Se você derrotar o grande tigre no jardim, eu vou recompensar você com essa lágrima da esfinge. Nível, desculpa, eu sou burro. O nível da preguiça, é verdade. A preguiça me faz ficar sentado aqui e pegar um negócio no YouTube em vez de pegar na HD externo. É. Mas quero resgate... Eu nem sei se esse HD externo seu funciona no Windows. Porque ele tava formatado pro MacBook, né? É, aí eu também não sei. Mas quero resgate Patapom. Vou pensar no caso. Vou pensar. Patapom. Vou enfrentar um tigre agora. Ah, nossa, essa fase aqui é chata, hein? É um labirinto. Eu fui então pra porta 5 aqui, beleza? Bom, pelo menos recarregou meu life. Aqui é 5 de novo, pô. Tá, agora eu fui nessa. William, faz mais caro que o He-Man, tipo 2000. O He-Man ainda vai ter alguma live comemorativa, evento especial assim, que vai estar em oferta, hein, gente? Eu não consegui passar ali, mas acho que não era isso, não. Ah, não era isso, não. Pô, toda hora que eu entrar errado aqui tem um frangão de novo. Não vai ser 50 pontos, não. É desconto, não é? Não é presente de pai, não. Né? Vai ser, sei lá, uns metade, 50% de desconto? Bom, também já, ué. Né? Deus, fiquei ouvindo a música e esqueci de voltar pra live. E o William hoje que deu de presente... O William, né, ele sempre dá de presente. Ele deu de presente pra menina na minha live pra eu ir visitar a ilha dela. Ah, louca! O William, além de dar presente de inscrito, ele dá presente de pontos agora. Louco! Vamos, Donald, pô. Vacilão! Só que daí a gente não foi hoje porque faltava pouco tempo pra acabar a live. Pô, deve ser essa porta aqui, vai. O lance aqui é sair tentando entrar nas portinhas diferentes, galera. Tem um caminho mais curto, mas eu não sei ele, não. Tia, mas onde disse que vai fechar? He-Man tá me excluindo outra vez. Foi fechar, vou fechar aqui e já volto. Que absurdo. Mari, Will Filantropo. É, filantropo. Ai. Filantropo. Não sei, acho que é filantropo. Sim, mas o Will é mesmo. É. Ah, antes de começar a live, eu tomei 3 litros de coca. Vou no banheiro rapidinho, gente, já volto. Conversem com a Francianinha, conversem entre si. Vou até tirar a musiquinha do jogo se vocês quiserem resgatar alguma coisa. Se bem que não vai atrapalhar muito, não, vou só baixar, vai. Aí se atrapalhar, não atrapalha os seus resgates. Francelinha, conta uma história pra vocês de um dia bem, bem legal durante as férias dela do ano 2006. Eu não... Na história de hoje eu gostei de três coisas. A primeira é quando a malvada encantadora descobriu que não se pode fazer coisas ruins sem receber castigo. A segunda, quando o rei Randor encontrou o pai dele. Mas a que eu mais gostei foi o encontro do Ada com o avô. Os avós são pessoas muito especiais. Eles dão aos netinhos um tipo de amor muito especial. Logo, se você tem a sorte de ainda possuir um avô, uma avó ou até mesmo os dois, você é um felizardo. Até logo, amiguinhos! Gente, eu não escutei o que ele falou. Desculpa, porque eu não tenho o som do He-Man aqui pra mim. Mas... deve ter sido lindo mesmo, gente. Que vocês todos estão falando que foi lindo.
É que pelo pouquinho que pareceu, achei muito linda. Queria ver mais, aí resgatei pra não demorar mais o dia tanto. Sim, parecia linda mesmo, William. Eu nunca conheci meus avós. Não conheceu, Jess? Nenhum? Eu morava com meus avós, por parte de mãe. Por parte de pai, não conheci porque eu não fui criada com pai, né? Até vi a avó uma vez, mas nem lembro. Agora, por parte de mãe, eu morava com os dois. Parece que He-Man falou alguma coisa muito bonita aqui. Olha lá como todo mundo ficou tocado. Ah, que legal! Ixi, apertei uma parada aqui. Ah, baixei o volume. Tive a honra de ver bastante meus quatro e ainda passei a infância com duas tia-avós que eram o mesmo nível de amor, pode crer. Ah, que legal, mano. E me emocionou todos. Ah, eu quero ver, pô, o resgate. Peraí. Não resgatem de novo, não, que vou tentar dar um replay nele aqui. Peraí, segura. Olha o Marco roubando no He-Man. Na história de hoje, vemos uma pessoa que tem uma bala, é a única que não aceita uma bala. Ah, não. Veio um conselho Shine aqui. Vimos que a pessoa que tem mau hálito é a única que não aceita uma bala. É esse que ele falou? Não, é esse. Desculpa, galera, dei spoiler. Do próximo resgate era esse. Esse era o Shine, é verdade. Desculpa. Depois a gente vê na live. Peraí, vai ficar preto de novo, já volto. Ah, muito louco, muito louco. Veio um Shine, galera. Com certeza não era esses. Só convivi com meus avós maternos, mas fui criado pela minha tia-avó, junto da minha mãe, então tive muito amor de vó, pode crer. Vi o conselho do Shine na hora, galera. Brilhou! Marco spoilando os conselhos, desculpa, gente, desculpa. Eu achei que ia vir um antigo e veio um novo. Eu esqueci como que o meu script funciona, mas ele troca logo depois que... Logo depois que já passa o conselho, o script vai lá e troca já o arquivo. O Gerson tá falando que tá esgotado. Tá esgotado não, ele tem um cooldown de 1 minuto. Logo que alguém resgata, ele tem um cooldown de 1 minuto. Se estiver aparecendo esgotado, só manda atualizar, dá um F5 aí que já volta. Pra mim tá normal. Tá normal, pode resgatar quem quiser aí, ó. Nesse momento agora vai, já vai dar. Voltei a musiquinha do jogo aqui. Ele não gosta de mim. Nada disso. Tem nada disso. Mas esse Shine foi o resgate da semana passada, não da última. Não é, então. Foi outro resgate, é. Não é o mesmo do script, não. Não é o mesmo que deveria aparecer agora, não. Pô, deixei a música alta aqui. Que estranha. Não, mas, pô. Mas alguém tá com problema? É. Porque pra mim tá normal. Ele não é limitado por mais nada agora. Deixa eu ver aqui. Só olhem aí pra ver se... Não precisa mandar. Não precisa mandar, só entrar nele. Pra mim tá normal também. É, pra mim tá normal. Que sacanagem é essa? Não existe mais nenhuma restrição, galera. Pra mim tá normal, né? Pois Maritins. É, ué. É, Jamerson. Tinha restrição antes, um por vez, pra qualquer um, né? Agora não tem mais, pô. É com você, James. Vou conferir de novo aqui se tem, tá? Não, gente, tá todo mundo falando que tá normal. É só o Jamerson. Ah, mas sacanagem, pô. Tem que funcionar pra ele também. Olha lá. Pois é. É só com ele. É alguma coisa... No episódio de hoje, vimos que Xanton cometeu um crime. Mas quando ele teve uma chance de repará-lo, ele nem sequer perdeu o tempo. É muito importante dar a seus amigos uma chance de reparar os erros que eles cometeram. É claro que se eles continuam errando, aí você pode até pensar se realmente os quer como seus amigos ou não. Porém, muitas pessoas conseguem perceber o erro que cometeram. E só precisam de uma segunda chance. Todas as pessoas merecem isso.
É, todas as pessoas merecem uma segunda chance, mas se seu amigo ficar vacilando com você, você tá ligado, né? Ele tá fazendo de propósito, ele não tá errando, não. Oi, Felipe, boa noite! Boa noite, Felipe. Teru resgatou para o James. Obrigado, Teru. Desculpa, James. Não era pra dar isso, não. Isso eu tenho certeza que é loucura aí. Vamos lá. Reparem seus erros e metam um soco no amigo traíra, isso aí. Não, não metam um soco não. Quando você recorre à violência, você perde a razão. Só sai fora do amigo traíra. Deixa ele morrer no esquecimento. A indiferença é o contrário do amor, gente. Não ódio. Ó, levem isso pra vida, hein? O contrário de amor é indiferença. Não ódio. Esse jogo me faz lembrar Magical Quest, que eu jogava no Super Nintendo. Eu amava, sim. O Donald é tão fofinho quanto o do Magical Quest, esse aqui. Quando isso disse a pior morte, eu esqueci mesmo. Exatamente. Exatamente, é o resgate do canal do meu amigo Julinho. Exatamente. Esse não dá a bundada, é verdade. E olha só, ele tem potencial, né? Porque olha a bundinha dele. Uhum. Ele tem potencial. Não é essa porta, eu tô perdido aqui. Qual porta é, hein? Pô, vamos ver se é essa aqui. Eu acho muito bonitinha a bunda do Donald, gente. Vocês vão me desculpar, mas parece um algodão, olha. Parece um chumaço de algodão. Quer dizer, às vezes não. Caraca, esse resgate tá altaço, né? Desculpa aí, gente. Tinha muito alto. Vou baixar aqui. Maga fazer... Vou não, Mario. Não, devia ter pensado nisso antes, agora já tá definido. Ah, será que é essa a porta ou será que é essa aqui mesmo? Tá, vamos ver essa aqui onde é que leva. Última vez que eu entro nela, vai. Tá, não é essa, beleza? Marco Furry Detect. Calma, gente, calma. Eu falei que é fofinho, parece uma bundinha de um chumaço de algodão. Nada contra furry também, não. Quem curte, mas... Não é muito minha praia, não. Agora eu não sei qual que é a porta. Pô, tartaruga, sai fora. Luke, deram previsão pra chegada dos emotes? Então, hoje eu cobrei, né, o artista. Que droga. Hoje eu cobrei o artista. E aí ele falou que vai mandar hoje ainda. Os rascunhos. Rascunhos. Os rascunhos. E aí... Ai, que vacilo. Eu aprovando, ele já mete bronca. Eu mando a grana pra ele, né? Claro, que ninguém trabalha de graça. Quem trabalha de graça é relógio. E aí ele faz. Marco falando de furry, eu aqui rabiscando um monte de Pokémon na praia. Já aproveita, Teru. Aproveita o tema. Uma coisa só que eu acho meio bizarro, mas isso é opinião minha, não tem absolutamente nada de errado, eu acredito. É quando desenham formas humanas, não só antropomorfizando animal, não, mas... Lola Bunny, sensual, sabe? Eu acho meio nada a ver. Mas também não tem problema nenhum, gente. Não mata ninguém, não. Ou mata, né? Acho que não. Ai, cara, eu consegui vir por um caminho diferente, agora eu não sei qual é a porta. O que, que é que tá rolando ali? É o Marvin. Não, aí. Esse papo do Jamison crossfiteiro, como é que é? Jamison faz crossfit? Não sabia. Ué, mas não falou nada. Não sei do que o Vandil tá falando, não. Não. E agora, galera? Qual porta será? Essa aqui. Diz, não tenho nada contra furry. Não, também não. Absolutamente não. Eu sou o anti-crossfit. Pois é, eu não entendi. É. Tá bom, né? Não. Era aqui? Não era, não. Que
Quem já decorou as portinhas aí, desculpa, gente. Vocês estão passando raiva comigo. E não é assim. Putz, voltei no começo. Boa, Marco, boa. Bom que é exatamente a mesma experiência de quando eu era criança, né? Eu errando 50 mil vezes uma parada. É o papo do grupo do bot ser contra o Jamerson. Ah, tá. Do resgate, né? Ah, não é o bot, pô. É, não. É o... E não é permitir o He-Man. Mas o que isso tem a ver com o crossfiteiro? É, não entendi. Vandils. Decifra-me. Só pra eu entender. Ou Devorate, né? Esse é Vandils. O enigma de Vandils. Caraca, Marco! Ele escreveu crossfiteiro. Escreveu? Porque não sou um crossfiteiro. O bot escreveu crossfiteiro, é isso? Ah, é porque eu falei que o He-Man tem preconceito porque não sou crossfiteiro. Ah, eu não vi essa mensagem. Ah, perdão. Perdão, Jamerson. Desculpa, gente, eu não, né? Eu sou uma pessoa com dificuldades já. Vocês têm que entender a idade da pessoa. Mano, qual que é a porta, irmão? Entendi agora, Jamerson. Eu tô errando direto, velho. Essa porta aqui? Não, não é essa não. Essas portas aqui estão interligadas, galera. Uma sempre leva pro mesmo lugar. A outra também. Vamos descer aqui, vai. Ah, talvez seja essa. Vandils, o perdão deveria ser para mim. Eu que fui mal compreendido. É, também acho. Perdão, Vandils. O Jamerson, que claramente toma várias bombas e finge que é só Whey. Que isso, o He-Man não faz isso não, Jamerson. Que isso, o He-Man tem os poderes de Grayskull. É isso que deixa ele forte. Pode ser que isso seja o nome de um anabolizante? Pode ser. Oh, me vê dois poderes de Grayskull aí, fazendo favor, seu farmacêutico. Eu tô perdido. Eu tô esquecendo as portas que eu tô indo. Luke, o Adam da Netflix. Eu gosto do Adam da Netflix, hein? Pra mim, essa é uma real transformação. Assim, eu gosto do físico dele, né? Ele parece meio bocó. Paulo, os poderes de Wasco. E agora, qual porta que é? Vocês estão ligados? Porque eu não tô lembrado. É essa aqui que tá na minha frente ou que tá nas minhas costas? Jamerson, nunca vejo o Príncipe Adam fazendo nada, mas ele é fortão igual. Então, aí o da Netflix não é, né? Spoiler. É. Vou ter que entrar aqui. Onde ah, era essa. O esqueleto fica bombado se usar a espada? Ah, não sei. Eu também gosto do Adam da Netflix. Eu acho que ele tem mais a ver, né, o Adam da Netflix. E agora? Qual porta é? Não era essa, né? Ai, meu Deus. Será que era essa? Boa! Finalmente! Arma de bolha, talvez. Ai, mano. Acerta aí. Arma de bolha é uma coisa tão legalzinha, né? Também acho. Bandido. Sim, eu já vi esse tigre em algum lugar. Então, tem muito sprite reaproveitado nesse jogo aqui de outros jogos, tá? Pode ser, pode ter visto ele em outro jogo. Tem um morcego, por exemplo, que é o mesmo do Castle of Illusion. Jamerson, se o Pacato usar a espada, ele vira He-Man e sai montando no Adam Guerreiro? Boa ideia. Boa pergunta. Eu acho que sim. Se eu desenhasse o desenho, seria isso, com certeza. Sim. Como eu prometi, eu vou dar a você a Lágrima da Esfinge.
Donald ganhou a lágrima da esfinge. O que eu vou fazer com isso, hein, tia? O que ela faz? É. Nós vamos descobrir olhando pra ela, quer ver? Teru, segundo o meme que vi, eu tava falando do esqueleto. Ele não consegue usar a espada, porque esqueleto não tem lábios e não consegue falar as palavras mágicas corretamente. Ele fala tudo corretamente. É zoado isso aí. O que é Sprite? Não diga que é o refri. O Sprite, Mari, é cada objeto na tela em foreground que é desenhado com pixels. Né? Então, por exemplo, a imagem do Donald aqui, ó, é um conjunto de pixels e é também um sprite, entendeu? É basicamente uma especificação meio porca, mas é isso. É a lágrima da esfinge, nem fala mais nada, vou chamar o avião. Acho que eu tenho que usar a lágrima da esfinge no Egito, né? O que vocês acham? Deve ser. Mas então, nosso esqueleto fala sem lábios, logo matam o meme no próprio meme. É, pô. Mas, né? Não. Oi? A Mari disse não. Não pra quê? Desculpa. Não sei. Ela não entendeu? Acho que ela não entendeu. É assim, ó. Tem um objeto aqui, por exemplo. O Pato Donald. Esse desenho dele, com jaquetinha, mochila e pá. Isso é um sprite. Entendeu? Ó, ele paradinho assim é um sprite, ok? Eu mexo, é outro sprite já. Ele andando, são outros sprites, entendeu? Um sprite é um objeto na tela. Aquele, uma pedrinha dessa ali, ó, é um sprite. Entendeu? KKK, ela disse. Acho que ela tá me zoando. Não, acho que não. Acho que ela não entendeu isso. Tami, eu sei que é aleatório, mas lembrei. Tem gente que chama meu cachorro de Sprite, mas o nome dele é Spike. Ai, meu Deus! Mas eu total entendo que algumas pessoas chamam a Saori de Sayuri. E a Zelda, vocês não acreditam, gente. Tem uma menina no consultório da veterinária que chamou a Zelda de Valdeza. Esse foi o nome que ela guardou. Deixa pra lá, né? Valdeza. Valdeza, velho. Eu guardei porque é muito surreal. É muito diferente. A gente mudou de clínica depois, né? Não, mas não foi por isso, tá? Não, o que eu tô falando é que a gente mudou de clínica depois, mas sempre que a gente ia lá, ela chamava de Valdeza. Sim, ela criou um nome pra cachorra, pra as duas. É. E eu nem desmentia mais, de boa. Era Sayuri e Valdeza. Sim. Aí ela chegava assim, ai, qual que é a Sayuri, qual que é a Valdeza? Aí a vontade mesmo que dava de responder assim, nenhuma das duas. Nenhuma é nenhuma. Até que ficou pomposo, pode crer. E foi engraçado uma vez que ela foi procurar a ficha, aí ela não achava. Aí a gente falou o nome certo, ela, ah, Saori, né? Aí depois de meia hora ela tava chamando Sayuri de novo. Sayuri de novo. Tadinha. Por que Valdeza? Ah, não sei. Não faço a mínima ideia. Aí você vai ter que perguntar na clínica. Se quiser, eu passo o telefone de lá, mas ela nem deve trabalhar lá mais. Não. Ah, e tinha uma moça também que dava banho nela que chamava Zelda de Elsa, mas esse pelo menos é mais próximo, né? Mais próximo. Tá parecendo minha prima pequena, me chamando de Jantemon. Jantemon, é um Digimon, né, velho? A Mari disse, até que ficou pomposo. É, eu vi. É, Tami, nossa, que raiva. Teru, vou postar o rascunho do desenho no grupo antes de eu estragar na caneta. Posta lá, Teru. Posta lá, quero ver. Não, mas eu não ficava com raiva não, eu achava era graça, Tami. Eu achava engraçado mesmo, na real. Era, porque era engraçado, porque, tipo, ela... A convicção dela do nome era muito engraçado. Essa mesma menina foi engraçado, porque assim, quando a gente adotou a Zelda, a gente pegou e levou... Era essa clínica que a gente ia com a Saori, né? Aí a gente pegou e levou a Saori, a Zelda, pra veterinária consultar, pra ver se tava tudo direitinho, né, e tudo. Aí a gente viu que a menina entrou, ela já olhou com uma cara meio esquisita, assim. Eu vi que ela, tipo, não reagiu igual ela reagia, sabe? Aí ela, ah, não sei o que e tal, né, o nome dela. E a gente falou assim, não, a gente achou ela, né, a gente uma protetora resgatou ela da rua, a gente pegou. Aí ela já ficou, assim, olhando esquisito, né?
Aí a doutora chegou e já falou assim: olha, quem é essa? Não é a Saori. Na hora. Na hora. Na hora, gente. Aí ela olhou assim: ai, nossa, são vocês que são da Saori, né? Eu tava aqui pensando, gente, será que é a Saori que eles acharam? Ela não lembrava da nossa cara, ela lembrava só da cara da Saori. Tá loucura, velho. Aí ela já tava desconfiada que era que a gente tinha perdido a Saori e alguém tinha achado. Sim. E levado lá. Eu achei bonitinho, porque ela, tipo, ficou preocupada e já ia falar com a veterinária. Ela achou que a gente era outra pessoa. Ela achou que... Mas eu achei engraçado que ela lembrou da cara da cachorra, mas não lembrava da nossa cara. E a veterinária foi muito engraçado, porque ela olhou de longe. É. E falou assim: ó, gente, quem é essa aí? Vocês arrumaram outro cachorro? É. Ela viu de longe que não era a Saori. A Marisol dessas. E ela tinha visto a Saori, sei lá, umas 3 vezes, né? Sei lá. É. Poucas vezes. Melhor coisa é lembrar do bicho. Sim, pô. Tava quase denunciando vocês pra pegar a cadela de... Então, Jamerson, ela tava mesmo. Ela falou, eu já ia olhar aqui na ficha. É, ela deu tipo engolida seca, assim, ficou olhando pra gente com olhos arregalados, sabe? É, ela falou mesmo que já ia olhar lá na ficha pra, tipo, telefonar pra gente aqui, ó. A Saori tá aqui. Tá aqui. Tipo, eu seguro eles aqui, vem pegar ela. Vem pegar. Mas essa veterinária mesmo, quando a gente chegou, ela falou assim: vocês procuraram o dono? Aham. Aí a gente falou assim: procuramos e tal. A gente procurou durante um tempo, não gente. Não achou e tal, né? Aí ela, primeira coisa que ela fez, sem falar nada com a gente, pegou a maquininha. Vamos ver de se Jeep. Ela tem chip? Vamos ver se ela tem Jeep e já foi passando. Chip. Jeep não, ela não dirige não. E já foi passando na cachorra sem pedir autorização pra gente nem nada. É, achei massa isso. É, eu achei também. E adivinha quem pôs chip nas duas cachorras depois? A gente. Porque a gente gostou muito disso e achou que realmente valia a pena. É. Se toda a clínica fizesse. É, eu achei legal, Tami. Tipo. Ela não quis nem saber, tipo, vou ver se tem. Se tiver, já prenda essa cachorra aqui. Já manda a polícia atrás de cedo, já. Ia ser engraçado ela ligando e o celular de vocês tá. Tá, eu coloquei chip no meu também. É, pode crer. Mas não é todo pet que tem essa postura. Não, não, não é. Não, é, não é mesmo, não. É. Caraca, eu não lembrava de nada dessa fase aqui. Tô passando tudo no instinto mesmo. Nossa, Cristo. Nossa, foi muito cagada isso. Vocês viram isso? Que sacanagem. Ah, boa. Quer dizer, boa não. Calma. Essa música dá um desespero danado. O quê? Pode ler. O quê? Eu coloquei chip em mim mesmo. Quando tomei... Eu também. Já tô pegando 5G, ó. Não, ele traiu, ele falou que falta aplicar segundo chip. Não, a minha já deu de primeira já. Na segunda eu vou pegar 10G. Aí você vai ver só uma coisa. É. Peraí, eu tenho que ver um negócio aqui. Vem isso aqui, olha. Sol, lua, estrela. Sol. Lua, estrela. Eu apertei! Não era isso? Ah, mano, isso foi anticlimático, hein? O que que tem que fazer? Porra, tem que passar essa fase toda de novo? Putz, essa fase foi triste, hein, galera? Vamos lá, sem choro. Achei que iam botar chip satânico quando fizer qualquer vacina. Quando fazer a vacina. Não quero mais. Não, mas você pode escolher o satânico, eu acho, ainda. Eu acho que dá pra pedir, Luke, na hora. Um sol, dois lua e o outro é estrela. Três estrela. É sol, lua e estrela. É a ordem aquilo lá. Mas é a ordem? É a ordem. Não é a quantidade? Não, eu acho que tem que pisar em cima pra descer, sabe, a paradinha. Errou. Errou feio, errou feio, errou rude. Verdade. Eu não sabia, mas essa fase tem um atalho. Mas o atalho você perde a vida, então eu quero a vida. Não quero o atalho. Vamos passar aqui. Mentira! Mentira, né? Oh, Donald. Tami, só pra não perder o costume. Adoro esse áudio. Ó, aqui tem uma vida, ó, se liga. Eu prefiro morrer do que perder a vida! Não vou perder a vida. Vou morrer, mas não perco ela. Ai, sai daqui.
Pô, cara. Não é aqui que eu quero ir. Eu vou morrer mesmo pra não perder a vida. Vocês querem ver isso? Vai acontecer. Pô, mas agora eu queria pegar o frango também, né? Tá com pau no olho! Vou voltar. Galera, vou voltar pra pegar o frango. Vocês acreditam nisso? Ixi, Maria, vai dar ruim. Não morre não, Donald, pô. Puta, eu tenho 2 life, vai. Vai que dá. Vamos, time. Vai dar certo. Olha o frango aí. É nóis. É verdade. Quer dizer, às vezes não. Peraí, não, tô falando... Hoje? Tem um áudio. Hã? Esse game é até zerar. Mas é hoje mesmo. Tem que ser hoje, eu acho. Ele é pequeno. Ele não tem save, mas acho que ele não é tão grande não, eu acho. Na minha lembrança, ele não é tão grande não. Vai, Donaldzinho. Concentrar bastante aqui pra não errar os pulos, galera. Nossa, agora foi muito cagacinho pra não errar. Ó, já é ali o negócio? Ah não, aqui tem que correr do fogo, né? Pode crer. Aqui não é difícil não, é só segurar o botão de correr e vai de boa. Então, sol, lua, estrela, né? Agora eu tenho mais vida também, tenho 4 tentativas. Ó. Vamos lá, hein? Ó. Sol, lua, estrela, beleza? Vou conferir aqui de novo o pergaminho. Sol, lua, estrela. Né? Uhum. Agora eu não sei se é... Se é uma vez no sol, duas vezes na lua... Não, acho que não, acho que aquilo é a ordem. Eu sei também, mas acho que aquilo é a ordem. Né? Sol. Aí, ó, isso mesmo. Lua. Estrela. Caraca, meu. E um cetro, peguei um cetro. O cetro de Ra. Ra é o deus do sol, né? Não sei. Quem sabe mitologia egípcia aí... Ah, não é aquele cara do Fantástico que enganava as pessoas? Ai, meu Deus. Fase de carrinho. Esqueci disso. O cara falava assim, ha! Vocês lembram desse? No cara que ninguém lembra desse cara, né? Ninguém lembra dele, meu Deus. O que vocês vão lembrar desse cara? Pula do carrinho. Ai, meu Deus. Não tinha que pular agora, não. Agora sim. Cara, que medo. Ah, deu boa. Agora a gente tem um cetro de Ra. É o cetro de Ra. Essas informações aqui são inúteis, né? Chamou o avião. Vamos lá no barco viking, que eu acho que dá pra derreter o gelo com esse cetro de Ra. Não, não é no viking, é no Polo Sul, Marco. Marco, pelo amor de Deus, Marco. Chama o avião de novo, velho. Ele é tipo o Mr. M, não, era um cara, um farsante, velho. Que ele enganava as pessoas falando que tinha um poder de curar, fazer um monte de coisa lá. E ele soltava umas luzes da mão, assim, ó. E aí um cara chamado... Esqueci, de barba branca. Esqueci não é o nome dele. Farsante que ele tava, ah, lembro pouco. Então é, esse cara da barba branca desmascarou esse cara. E aí o Fantástico fez a matéria mostrando isso. Esse cara ficou famoso por desmascarar um monte de gente. Ó, peguei a chave. Não, não foi o Quevedo, não. Não. Deixa eu olhar rapidão o nome do cara aqui, porque agora eu fiquei curioso, não vou conseguir dormir.
desmascarou o homem do Ra. O cara do Ra chamava Thomas Green Morton. Era o nome que ele usava. O nome real dele era o... Que isso? William! Renovou a inscrição 2 meses já. Muito obrigado, William. Muito obrigado, William. Olha eu de volta. Olha eu de volta. Obrigado, William. Esse cara, ele era da década de 70. Deixa eu tirar essa musiquinha que tá me enlouquecendo aqui, só um minuto. Ele tava lá na década de 70, esse cara chamava Birajara Rodrigues. E ele adotava o nome de Thomas Green Morton. Ele foi desmascarado. Não fala aqui o nome do cara que desmascarou ele, gente. Que é o que eu mais quero saber. É o cara que desmascarou ele. Pera aí, me dá um segundinho aí. Essa é a minha live, gente. É isso que acontece na minha live. Desmascara. Cara, como que é o nome do cara que desmascarava essas pessoas, mano? Esse cara era famoso. Eu não lembro disso. O homem que desmascarou Thomas Green Morton. Meu Deus, que máscara ele usava? Me perdi no assunto. Não usava máscara nenhuma. Desmascarar no sentido metafórico da palavra. Também não lembro. Tanta gente farsante nessa época de ser. Pois é. O cara era todo errado, gente. Ele mexia com arma, com droga, um monte de coisa. E aí falava que curava as pessoas, pá. Com certeza, na hora que eu parar de parar a live, eu vou lembrar o nome do cara ou vou achar o nome dele. O cara era de Minas Gerais, de Três Corações. João de Deus? Não, gente. Não é João de Deus, não. Ele desmascarava as pessoas, não enganava. É. Cara, barba branca, famoso por desmascarar. Como é que é? Golpistas, farsantes, como é que é? O nome que eu quero não é nenhum desses dois. Ah, desculpa, galera. Depois eu vou achar e eu mando pra vocês no grupo. Agora eu não vou lembrar o nome do cara. Lembro só do Quevedo, principalmente por causa da paródia de Hermes e Renato. Não, é. O padre Quevedo era espetacular. Ele também desmascarava muito charlatão e tal. Charlatão era a palavra que ele... Mas não é ele, não. Esse cara que eu tô falando, ele é famoso mundialmente, tá? Ele já desmascarou gente em programas de televisão. O cara era mago? Ele falava que era mago. Tipo isso, Luke. Vamos lá, vamos dentro do navio. Agora a gente tem a chave. James Randi. Esse, Luke. Boa, Luke, valeu. James Randi. Esse era o cara. Esse cara era americano, e pá. Ele desmascarava muita gente, gente. Teve um programa que ele foi, que um cara falava que tinha poder da mente, telecinese, e movia as coisas com o poder da mente. Aí o cara falou assim que ia fazer as páginas de um catálogo passarem, sem tocar nelas, né? Aí foi lá e fez. Aí o cara falou assim, ah, beleza, você fez as páginas passarem, né? Aí ele falou assim, então faz agora elas passarem. Espalhou um monte de isopor picado em volta do catálogo. Aí o cara não conseguiu soprar o catálogo. Era assim que ele fazia as páginas passarem. Aí ele, né, meu poder não funcionou agora e tal. Ele nem quis tentar, sabe? Porque se ele tentasse, o isopor ia mexer e aí ele ia dar na cara que ele era farsante, né? Que ele era charlatão e tal.
É muito legal, velho. Vocês têm que ver o vídeo desse cara, James Randi. Joga no YouTube, James Randi. Essas são as maluquices dos anos 80 e 90, gente. Pô, como é que eu mato esse cara mesmo? Lembra daquela menina que falava que chorava pedra? Lembro, cristal? Lembro pra caramba. E no Indiana. Filme, a mãe dela... O pai dela. Colocava dentro do isso, olho. Dentro do olho dela. Loucura, né? Que massa. Me lembrou a clássica Grávida de Taubaté. Sim. Que o Paulo disse. Essa é clássica. A grávida de Taubaté que fez o cara chorar num programa de televisão, mano. Com dó dela e tal. Nossa. Sinistro. Altas histórias, assim, a hora que tirava impurezas dos maços de algodão, sim. Tem uns nojentos, né? Que as pessoas cortam as pessoas, mano. Tiram coisa de dentro das... Fala que tira coisa de dentro das pessoas, né? Aí cortava mesmo, machucava as pessoas, né? E minha mãe um dia me falou comigo, ah, eu vou fazer uma cirurgia espiritual em tal lugar. Eu falei, ó, você não me deixa saber qual lugar, não. Que se eu descobrir, vai eu sei o cara pra cadeia. Eu falei com minha mãe. Mas é lógico que eu não ia denunciar a minha mãe, né? Eu ia denunciar o cara. Porque eu acho um absurdo esse tipo de coisa, gente. Sem zoeira. Eu acho um absurdo esse tipo de coisa. De exploração da fé alheia, sabe? Não tem problema acreditar em nada, só não explora as pessoas com isso. Eu adorava ver o povo sendo desmascarado. Nossa, delícia demais, velho. Você vê a cara que o sujeito faz, é muito boa. E como rendia essas coisas, nossa, né, antigamente? Isso aí... Porque eu lembro dessa da menina... Antes que... da internet, gente, isso aí funcionava muito, vendia demais. Que a menina que chorava lá... Cristal, os né? Cristal, tipo, era capa de revista, como era. Se fosse verdade. Sim. Tipo, passou no Fantástico como se fosse verdade. Aí depois que ela foi desmascarada, aí faziam outras notícias. Olha, desmascararam. Mas tipo, será que eles já não sabiam que era farsa e... Mesmo assim, ficava propagando pra gente? Sim, pode ser. Não tem como a gente... né? Não tinha internet, né? Igual eu falei, antes da internet essas coisas vendiam bem. Mas agora não tem mais jeito, gente. Agora o golpe tá aí, cai quem quer, né? Mas não vende mais esse tipo de coisa. Verdade. Lembra do detetive virtual do Fantástico? Sim, esse é mais recente, né? É. Lembro, pô. Era massa. Adorava ele desmentindo vídeos de apáticos, de OVNI e tal. Sim, pô. Paulo, mas antigamente era bizarro. Só lembrar da época do suposto ET que foi capa da Veja. Então, Paulo, é isso que eu tô falando. Sim. Tipo, eles vendiam pra gente. Depois ia apurar. É. Como se fosse verdade. Depois iam apurar se era verdade ou não. É. Não tá nem aí. Meu, não é aqui, tô andando em círculo. Era aparições. Aparições de OVNIs. Isso. Bandito, eu gostava do Mr. M. Mas esse aí não era farsante, não. Mr. M foi ameaçado, né, gente? Por associação dos magos, dos mágicos, eu acho, dos ilusionistas, sei lá. Que o cara ficava revelando segredos, os caras ameaçaram ele, mano. É, porque na verdade, tipo, era o trabalho dos caras, né? Os ilusionistas. Assim, ah, mas show, é. Né? Você quer ser diferentão? Não deixa os caras te pegar, mano. Faz parte do seu trampo. Enganar todo mundo, não só ordinary people, não só povão, né? Mari Riva, Associação dos Magos. É, magos. Tipo, Mestre dos Magos, o Vingador. Qual quem tá na Associação dos Magos? Ai, meu Deus, viu? Ele revelava os truques. Revelava mesmo, pô. Eu vou morrer nesse chefe que eu não sei matar ele. Tem que lembrar como é que é. Sociedade da Magia. Olha aí. Será que só com o negócio eu mato esse cara? Pô, não sei. Que Ministério da Magia. Olha aí, ó. Direto de Hogwarts para o Fantástico.
Será que assim eu mato esse cara? É uma dúvida que eu tenho essa. Honestamente. Vamos tentar, né? Quem sabe? Que é? Uma história de amor, de aventura e de magia. Só... Como é que é? Uma história de amor, de aventura e de magia. Isso era abertura de novela, isso? Ah, matei, matei. Boa. Grupo de interesses místicos. Isso é... Sandy Júnior, talvez? É, Sandy Júnior, acho. É. Eu me livrei de todos os fantasmas. Pode pegar... Posso ter o seu diário de viking? Desculpa, mas eu tenho que te contar a verdade. Eu não tenho um de verdade. Quê? Mas uma velha lenda diz que ele está escondido no gelo, perto do Polo Sul. Olha que filha da puta. É, desculpa o palavrão. Talvez esse desentupidor viking antigo... Olha só, os vikings tinham um desentupidor. Ajude você. Eu fui tapeado! Fui tapeado total agora. Ele pode ser usado pra voar pendurado em coisas que voam. Ok. Donald pega o desentupidor verde. Viking maldito. Nunca acreditem em nórdicos, gente. Ah, era uma vez uma casinha no meio do nada, com sabor de chocolate, olha aí. Eu lembro dessa música também. É a mesma. É a mesma música. Ok, deve ser por isso que eu lembro. Ué, mas não é aqui que eu tenho que ir? Ah, é, pode crer. É aqui mesmo. O Luke tá rindo. Mas como é que é? Ah, pra cima. Olha que bonitinho, ele atira pra cima. Aí, ó, agora eu pego carona no passarinho. Ah, o Jamerson disse sim, é do artista Sandy Júnior. O artista Sandy Júnior, que é filho do Chitãozinho Chororó. O papagaio da Disney é brasileiro, o nome dele é Zé Carioca. Sim. Zé Carioca. Brasileiríssimo. Criado por Walt Disney. Tem um desenho que a gente assistia muito quando era criança. Que chamava Alô Amigos, eu acho. Ou Olá Amigos. Que era maravilhoso, gente. Que era. Tinha, tocava tico-tico no fubá. E tinha o Donald e o Zé Carioca. Se passava na Bahia. Isso. Ué, vamos à Bahia. Sei lá, era uma animação linda, sério. O que dá cachaça. Eu acho que deve ser. Não lembro dessa parte do desenho, não. Eu sei que era politicamente incorreto, provavelmente, pros padrões de hoje em dia. É, mas a gente tinha também revistinha do Zé Carioca. Tinha. Eu adorava as revistinhas do Zé Carioca. Não, deve assim. Ter ainda hoje, né? As da Disney eu não gostava muito, mas as do Zé Carioca eu gostava muito. É, é porque a gente se identificava de algum jeito, né? Você vê a importância disso. Era bem... Na nossa... Quando a gente era criança, o Zé Carioca era muito famoso. Era muito famoso. Gente, um jogo de plataforma é na sua mais pura essência esse aqui, viu? Se vocês gostam de plataforma, esse aqui é o jogo pra vocês. E vou precisar de bolha, hein? Cada fase tem uma musiquinha bonitinha esse jogo, né? Legal. Ah, vamos derreter isso aqui com bolha. Oi, oh, agora? Como é que é? Ixi. E agora? Não tem jeito? Desentupidor.
Ah, não acredito. A bolha não chega. Tô gastando minha bolha toda. Pô, eu queria derreter isso aqui. Então tá, né? Ué, mas não, como assim? Ah, tá. Pô, esse cara é chato, hein? Esse cara é chato, irmão. Mas nunca que eu vou matar um leão marinho. Ah, vou ter que matar, que droga. Ele sobrevive. Olha o look com o emoji do Ryu dele. Nossa, eu não tinha reconhecido. Como não, pô? É o Ryu. Ah, eu não enxergo. Mas eu já vi ele mandar em outra live, em minha defesa. Não, não é... Andes, você já foi à Bahia? Não, nunca fui à Bahia. E eu falo com muito pesar isso, porque deve ser muito bacana. E a Bahia era relativamente perto lá de Minas. É, assim. Mais perto. Vocês já foram à Bahia? É massa lá? Ah, é o nome do filme, ele disse. Ah? Eu já fui para a Bahia uma vez, mas ele respondeu. Caraca, você já foi à Bahia uma vez? Que massa. Invejinha. Eu nunca fui pro Nordeste. Adorei a arquitetura de verde e concreto. Verde e concreto? Que loucura. Opa! Mas eu aprendi que não se deve julgar uma pessoa pela sua aparência. Só porque Cambra era diferente, eu me assustei e pensei que ele fosse um monstro. Mas ele demonstrou ser bonzinho, gentil e inteligente. E eu espero que vocês se lembrem que não se julga alguém por sua aparência. E não se acha graça porque alguém é diferente. As pessoas devem ser julgadas por suas palavras e por suas atitudes. Daqui pra frente eu vou fazer isso e espero que vocês também... Façam. Eu completei pra ele esse corta antes. Nunca foi. Natureza e prédios, entendi. Entendi. Oi? Ah, tá. Pode abaixar. Ah, tá no 5. É o volume certo, não é? Eu acho que esse videogame é mais alto. Mas... É, eu até gostei, que daí duplica menos áudio pra mim. A Mari disse, nunca fui. Também não. Não julgue os amiguinhos pela beleza, disse Van Dios. Beleza interior. Isso aí. Pô, atira pra cima. Não quer dizer que atirava pra baixo também, eu acho. Não, eu tentei atirar pra baixo. Não atira, não. Vocês já foram pra Fernando de Noronha? Caraca, gente. Não fala isso, não, que eu vou ficar com inveja tão grande. Na moral mesmo. O que eu peguei? Eu peguei um livro. É, tá muito escuro pra ler aqui. Pode crer. Acende uma vela aí, irmão. Mari, meu sonho. Onde isso nunca fui. Pois é, parece que lá é lindíssimo, né? Minha madrinha já foi umas duas vezes pra lá. O lugar tem meia dúzia de pessoas. A galera teve a mãe de levar Covid pra lá. Luke, desentupidor tá verde por quê? Porque o Viking me deu um desentupidor... como é que fala? Antigo Viking. Aparentemente esse tipo de coisa existe. Donald, se você quiser salvar seus sobrinhos, é melhor você me dar esse mapa do tesouro e esse diário. Me ajuda, tio Donald, ajuda! Ok, eu vou fazer isso, mas me entrega os meninos. Ah, Donald, só dá trabalho essas crianças, mano. Desculpa, tio Donald. Vamos correr atrás do nosso avião e perseguir o bafo de onça pra pegar o nosso diário e o mapa de volta. Bora! Desentupidor tá verde por quê? Não queira saber. Meu Deus. Tá pegando, irmão. Tá pulando essa parada aqui.
Ah, é de baixo. Por que diabos ele levou os três moleques? Eu acho uma irresponsabilidade. Ainda deixa os meninos pilotar avião ainda, Mari. É tio, né? É tio. Que se fosse mãe, não levava. Pior que ele é responsável. Ele é tutor legal dessas crianças aí, eu acho, hein? Mas tio é uma coisa. É verdade, gente. Eu deixava meu sobrinho fazer o que ele quisesse. Vai! Os velhos jogando. E ainda larga a Margarida sozinha. E ela ficou putaça, vocês estão ligados? Que tava na hora do jantar, né? Mandius falou que já volta. Beleza, Mandius. Olha lá, essa cobrinha também ela é reaproveitada do Mogli, eu acho. Gosto de itens. Mais carrinho, galera. Eu gosto, tá vendo? Você já vai morrendo instantaneamente. Eu gosto que o jogo nunca vai te avisar a hora de pular, entendeu? E tipo assim, se você tem que chegar com mais vida aqui porque é uma fase difícil, não tem nada disso. Esses eram os jogos dos anos 90. Não tinha moleza, não. Vocês acham que Dark Souls inventou isso, gente? Não. Pô, eu sei lá pra onde que eu tenho que ir, velho. Não, pra baixo, vamos! Pra cima! Não! Ai, meu Deus. Não, é pra outro lado. Nossa, que coisa curiosa. O que é? Essa mecânica ali. Legal, né? Aham. Não, cara. Eu quero ir pra baixo. Ir pra baixo é mó difícil, mano. Aí. Desculpa o silêncio aí, galera. E eu preciso pular daqui, né? Não, é pra baixo de novo, né? Mó rolê pra ir pra baixo. Ai, errei o pulo. Putz. Muito difícil. Marco já jogou Donald Duck Going Quackers pra PC. Pra PC? Eu achei que esse jogo era de outra coisa. Não lembrava que era de PC não, mas já vi falar. Nunca joguei não, Luke. Será que tem pra outra plataforma? Porque eu não conheço ele no PC não. Eu posso estar louco também, né? Que acontece com uma certa frequência aqui. Acontece com uma certa frequência. Eu tá louco? Então... Exclamação louco. Tem PS1 também. Acho que é de lá que eu conheço, então. Não, nunca joguei. Nintendo 64 também. Pô, então pode crer. Mas nunca. Zaca. Eu tenho que arrumar algum som do Mussum pra colocar, né? Quase morri, meu. Por quê? O trapalhão que era realmente engraçado. Ai, morri! Engraçado. Última chance pra não ter que passar a fase inteira de novo. Quase morri de novo ali, vocês nem viram.
Cassildes, pode ser. Mas tinha muita coisa engraçada, tinha muito texto dele que era engraçado. Mas pra ficar de acordo com o do Zaka, podia ser Cassildes mesmo. Que loucura. Ah, tá. O Windows notifica de e-mail do Hotmail. Oh. Não acostumei com isso ainda. Minha live caiu hoje. Mas não foi, foi a Twitch, viu? Não foi a internet. Ah, a última vida. Foi culpa da Francianinha que falou comigo agora. Foi culpa dela, gente. Desculpa. Foi culpa dela. Caraca, não imobiliza esse bicho. Porque você tava vendo filme na hora, né? E não parou. Não caiu, não parou. É. Assim, o filme tem até buffer, né? Se a queda for rápida, você não percebe. Não, mas não foi tão rapidinha, mas... não. Na hora que você falou assim, caiu a internet, eu fui lá e olhar no celular se tinha caído. Não caiu. Foi a Twitch mesmo. Baleando. Galera, tá terminando o joguinho, eu acho. Não sei. Eu lembro que é das últimas fases. Ai! E assim, porque a fase chama esconderijo. Então eu tenho um palpite que é o esconderijo do Bafo de Onça. Ai, Marco, ele chama Peach. Por que você chama ele de Bafo de Onça? Não interessa se os caras... Como é que fala? Eles colocaram os nomes... Universalizaram os nomes. Pra mim, o nome que eu conhecia era Bafo de Onça e vai ser Bafo de Onça. Bafo de Onça. Qual era o nome do filho dele? Não sei, mas ele tem um nome normal. Eu gostava do filho dele. Então, se você gostava, então você assistia o Pateta e Max lá. Aham. Uhum. Pateta e Max. A dupla que é demais. Esqueci o nome do moleque. Galera, sem morrer agora, hein? Sejam vacilões, não. Concentrado, galera. Tô concentrado que eu não quero morrer. Vacilo, vacilo. Saco de vacilo. Ah, consegui! Porra, vacilão. Oh, queria esse sorvete, mas tudo bem. Eu tô numa fissura de sorvete tão grande. Todo dia eu tô falando disso com a Francianinha. Até sorvete desses joguinhos assim, então me dá vontade de comer sorvete, pô. Então, você viu? Eu não sei se você viu no grupo que a Jessie postou um sorvete lá. Mas só faltava isso mesmo, né, Jessie? Então, o que que acontece? Eu ia fazer sorveteria hoje, né, no meu coração. Aí eu escrevi na live assim, vamos tomar sorvete? Aí a Amy já chegou me xingando que ela já tinha pedido sorvete no iFood, porque ela leu o título da live e ela era muito influenciável. Ficou. Aí ela pegou e pediu sorvete de limão siciliano. Ia ser uma boa, hein, Mari, mas acho que ia dar muito prejuízo. Ah, desculpa. Ela, de limão siciliano com... Ai, esqueci, era coisa chique. Pode crer. Aí todo mundo começou a falar de sorvete e aí a Jessie falou que tinha aquele sorvete na casa dela, de Danoninho. Ah, eu vi a fotinho. Você viu? Vi a fotinho. Ela falou que é muito bom. Parece ser gostoso aquele lá. Com vontade. Olha aí.
O meu sorvete você não tem vontade não, só esse sorvete de Danoninho aí, né? É. E frambas é sorveteria. No jogo, Marco, a Mari disse. Ah, não. Eu gostaria de ter uma sorveteria de verdade. Uma vez tinha um tio meu que tinha uma sorveteria, sabe? Eu sempre ganhava milkshake de graça. O primo do Marco tinha uma sorveteria também. Ah, é, meu outro primo, por pai de pai, também tinha uma sorveteria. Esse tio meu que tinha sorveteria é tio torto. Casado com a minha tia. Não, pô, bora correr. Deixa pra lá. Sorveteria da Eliana. Olha aí. Não, nem tenho ideia como é que eu mato esse chefe aqui, hein? Se você me derrotar, eu vou entregar você o mapa e o diário viking. Ha, ha, ha. Vamos usar o... Ah, só tem 15 milho, pô. Vou usar o bubblegum nele aqui. Ah, meu Deus. Ih, que vacilo. Porra. Eu tenho que ir atrás desse cara, meu. Não. Vem aqui, seu Zé Ruela. Levanta aí. Vem aqui, pô. Ih, vou morrer pra esse cara. Ele mandou o desenho dela, mas daqui a pouco eu te mostro. Tá. Pô, vacilei. Devia ter um negócio pra recarregar o life, né? Vem aqui, ó. Vem aqui no fundão, cara. Vou botar um milho, eu acerto ele daqui, né? Matei esse vacilão? Nem matei, né? Acabou a arma. Pô, tava vacilando, né? Fácil matar o cara. Eu tenho mais vida, não tem problema não, pega nada. Eu tinha sorveteria, pipoqueira e maquininha de tricô. Olha aí. Caraca. A Eliana lucrou. Quem se deixou rica foi a Eliana, né? Bararam, pam, pam, bararam. Vamos! Manda bafo de onça, pô. Oi, ele veio por outro lado, mano. Sorveteria da Eliana eu queria. Eu assisti um dia um vídeo do Noji, do canal 90, fazendo sorvete com o sobrinho dele, com uma maquininha dessa funcionando ainda, hoje em dia. Eu achei muito massa. Vem aqui, cara, vem aqui. Porra, acho que eu matei o cara, hein? Não, não matei não. Aí, matei, pô. Ai, quase morri. Donald consegue o diário de volta. Caraca, matei, mano. Não acredito. Com um life, olha só. E aí? E agora? O que eu tenho que fazer? Só ser feliz mesmo? Tem que voltar, mano? Onde que eu vou? Onde que eu tô? Será que eu tô em Alagoinha? Não, o que aconteceu, mano? Não dá softlock não, jogo. Não faça comigo não, por favor.
Pera, galera, tem que ter algum jeito passado aqui. Pera aí. Passa não, jogou. O que eu tenho que fazer aqui, meu irmão? Eu vou chorar na live. O que aconteceu? Eu matei o cara. E agora? O que eu faço? Não faz isso comigo, velho. Não é possível. Ai, não acredito que esse jogo deu soft lock, mano. Chora. Eu vou chorar, mano. Pera. Tá, eu peguei o diário de volta. É um antigo diário viking. O diário revela que o mapa deve ser imerso em água, afundado na água, quando estiver pronto. Não. Quando isso estiver pronto. Não, tá imerso em água, ponto. Quando isso estiver pronto, quando isso for feito, a localização do tesouro real vai aparecer. Ai, meu Deus, tinha que ler só. Ufa! Vamos tentar afundar o diário, o mapa, né? Na água. Marco, põe resgate do BenTV. O quê? O quê? Vai nem precisar de trem pra ele chorar. Não, deu certo, gente, deu certo. Vamos voltar pra ilha do Grande Tesouro do Pato. Vamos lá. Só o Donald já conseguiu. Não conhece o meme do BenTV? Ah, talvez eu conheça, mas falando assim não tô lembrado não, Luke. Olha que música bonitinha essa fase. Isso, animal. Presta atenção na música e esquece das cobrinhas, vai. Ah, eu fui ganancioso. Eu fui ganancioso. De repente tinha passarinho em todo lugar e eu não peguei. Ah! É aquele que o passarinho fala um negócio e aí o outro grita, é isso? Um monte de coisa pra, tipo, deslegitimizar o que ele tá falando, né? Acho que é esse o meme. Pra poder, não é? É tipo pra poder abafar o que o outro tá falando. O outro fala uma coisa bem importante e tal, e ele pega e fala uma bobeira, só que alto, e aí a bobeira sobressai. Acho que é isso que eu entendi do meme. Eu caí no buraco, meu, do nada. Pois então, é isso mesmo, Luke? Não entendi. Meu, que vacilo. Chega de perder vida aqui, velho. Ah, mano, ganancioso. O melhor é as paródias dos passarinhos cantando. Tentar não morrer aqui, galera, de novo. Ia ser legal pegar esse life aqui, vai. Aí. Ah, não! Não! Mas tem paródia com eles cantando o quê, Luke? Pô, e agora? Tem que cair aqui? Quero subir. Não dá não, né? Não cai, pô. Pera aí, moço vacilão. Nossa, não... olha esse jogo, meu. Eu tinha que segurar pro lado ali, mas tudo bem, vai. A gente matou o bafo, que era o mais difícil. Vacilão. Thank you.
que você foi pegar de comer, Franceninha? Eu quero também. Eu fui pegar um mil folhas. Pô, nem gosto. Mil folhas de creme. Não curti, não. Não, pula aí, Donald. Filho da mãe, cara. Vi uma agora de Pensa em Mim, do Leandro e Leonardo. Acho que você tinha lido esse. Não. Manda no grupo, Luke. Quero ver. Eu ia fazer um grupo de WhatsApp pra mim, mas acho que não vou fazer não. A gente acha meio desnecessário, né? A gente se entende bem lá no da Francianinha. Desculpa, Francianinha, vou usar seu grupo pra memes. Sem problema. Ah, meu, nossa, tá muito difícil isso aqui, cara. Passei coisa tão mais difícil nesse joguinho. Tem uns juntos e misturados também. É verdade. É que eu não sei se o Luke tá lá, né? Mas acho que tá, né? Eu acho que o Luke tá lá. É, acho que tá. Mas não manda lá não, Luke, que tá uma loucura agora. Ah, eu não tô conseguindo acompanhar mais, não. A mensagem vai se perder lá. Os juntos e misturados, porque tá muita mensagem. Daí a hora que eu vou lá, tem tipo 500 mensagens. Eu não leio. Ai, sai, Zelda! Agora não. Ai, desculpa, Zelda. Oh, bebê. Você me assustou, pô. Eu nem gosto de você. Pô, cara, eu tenho que passar isso aqui. Tô lá assim, tava questionando o porquê do purê de batata no cachorro quente. Ih, Jamerson, arrumou um companheiro aí pra polemizar. Ai. O Jamerson adora essas polêmicas, Luke. Ah, mano, fala sério esse jogo. O menino diz que come cachorro quente com salsicha e frango também. Ih. Aqui em Curitiba tem, Luke. É, tem mesmo. E eu até gosto. Tem, eu já comi também, Luke. E aqui tem o tal do prensado, que eu acho que é até mais legal, porque é mais organizado pra comer, sabe? Tempão que eu não como cachorro mesmo. Nossa, esse mil folhas tá meio borrachudo. Tá tipo mil borrachas, né? Aham. Com carne moída também. É, carne moída eu já achei meio zoado, né? Aqui não tem purê de batata no cachorro, o Jamerson disse. Até tem que se procurar, mas não é comum. É, aqui Luke, mesma coisa. Luke, aqui também não. Ai, meu Deus, mas aqui tem vacilão. Chama Marco. Acho estranho, Luke diz. Nossa, é mó gostoso, Luke. Eu gosto. Ele acha estranho o quê? O prensado? Ou purê, não sei. Purê. É, acho que complementa. Marco, mas um molho de salsicha daí leva o quê? Porque o daqui leva carne moída. Leva tomate só. É. É só o molho de tomate. Tá culpado, molho! E a salsicha. Voltei. É um molho de tomate. É um molho de tomate meio ralo, assim, sabe? É. Mas é um molho de tomate. Há quem diga que é. Mari, vocês já comeram cachorro quente com purê? Eu já. Comam antes de questionar. Eu já comi. É bom. É bom, é bom. Gosto. O ruim de mil folhas é esse fondant açúcar. Fica duro se tiver novinho e borrachudo se já passa. Ah, mas então é isso que é rolou. Ontem, ele é de ontem. Tá ruim, tá borrachudo. Olha o confeiteiro aí falando, olha a voz da experiência, pô. Só salsicha e tomate? Maria. Maria. Eu não sei reproduzir. Maria. Não, mas, como assim? Não, James. O molho é isso. Salsicha e tomate. Salsicha e molho de tomate, né? E um molho de tomate meio ralo ainda. Mas, o que tem no cachorro-quente são N coisas. Muitos complementos. Tem vinagrete, tem... Milho. Tem... Batata palha. É, o pessoal gosta muito de ervilha aqui no sul, não sei porquê, mas... Farofinha. Tem ervilha. Farofinha. Farofinha, cebola, N coisas. Faço mil folhas lá na padaria. Nossa, Luke, diz que é muito difícil fazer mil folhas. Olha aí o Luke, olha aí. Você fez curso, Luke, alguma coisa? Não sei se você já falou isso, gastronomia, ou é talento natural mesmo. Isso nós também coloca, boa. Ixó! Bandidos mandariam um ixó. Mas o molho geralmente leva alguma carne. Ah, pode crer. Não, aqui não. Não, não.
Aqui não. Não é, mas assim, acho ruim de maneira alguma. Adoro milho e ervilha. Disse, Luke, não é nada difícil. Ué, pô, Luke. Sinistro. Eu já ouvi falar. Então, que é quem falou que adora milho e ervilha? O James? Luke? O problema da ervilha no cachorro-quente é que ela dá um gostinho de tomate. Desculpa, de feijão. É porque a gente tava falando de tomate, eu confundi. Mas ela dá um gostinho de feijão. Que eu não acho que tenha a ver com o cachorro-quente. Mas eu gosto de ervilha. Só que eu acho que a ervilha tem um lugar dela. Luke, bom, eu fui promovido pra confeiteiro, né? E comecei o curso após isso. Ah, pode crer, mas ué, não importa. Bom que você tá se dedicando a essa parada. O mais difícil do meu folhas é acertar a massa folhada, mas ela é vendida em vários lugares. Ah, sim, tipo... Sim, as pessoas compram pronta mesmo? É, tipo massa de pastel, assim. Facilita, né? Bari, não sou fã de um monte de coisas. Gosto de salsicha no molho, batata, maionese e ketchup. Batata, maionese e ketchup. Come mas tudo, aí né? O molho tem carne também, Bari? Igual o Jamerson disse? Ai, meu Deus. Luke, e como estropei. É meu primeiro emprego, aceitei essa profissão. Vai ser bom pra carteira, né? Claro que vai, pô. Lógico, Luke. Ah, se você tá mexendo com isso, mano, provavelmente você leva jeito. Porque se você não levasse... E não ficava uma semana no trampo, porque é comida, a galera é meio exigente, né? Paulo, pessoal, já tenho que ir. Boa noite a todos. Boa noite, Paulão. Valeu, valeu a presença aí. Porque esse creme de confeiteiro é facinho de fazer. Obrigado pela inscrição, desculpa. Obrigado pela inscrição de novo. Tchau, Paulo. Boa noite. Nossa, Luke, eu amo creme de confeiteiro de um jeito. Eu não gosto, não. Amo, amo, amo. Jamerson, o purê eu acho que vou gostar, porque é batata, né? Pô, batata não tem erro, fala a verdade. Mas na minha cabeça não faz muito sentido pão com purê de batata. É, nossa, eu faço sanduíche de batata, Jamerson. É, Jamerson, aqui em casa, tipo, se sobrou de batata purê cozida. De batata no almoço, a gente põe o purê no sanduíche. Põe mesmo. E agora, Leap of Faith? E come. E agora, galera? Salto de fé agora, galera? Ah, mano, eu vou morrer aqui, não vou? Sabia, velho. Que jogo arrombado. Se tinha uma plataforma ali que aparece quando você pula, ó. Jogo filha da mãe, velho. Faço não, jogo. Como é que a plataforma aparece depois que você pula, irmão? Jamerson riu e disse, acho que é questão de costume mesmo. Não é. E morreu. Ah, morri o mesmo. O ruim do purê de batata é aqueles industrializados. O melhor é o caseiro. Ah, não curto industrializado também não. Não tem gosto de purê. Aquela parada. Para de aparecer as coisas na hora que eu pulo, velho. Ah, passei. Não, purê industrializado não é purê, né, mano? Luke, tenho a impressão que o purê de hot dog é industrializado. Não, acho que depende do lugar. Não é. Jess, bom dia, pessoal. Dei um cochilo da hora. Bom dia. Bom dia, Jess. Bom dia. Estamos falando de cachorro-quente, Jess. Como é o cachorro-quente de Santos? Tem carne moída no molho? Tem purê de batata? Ô, o Santos tem tradição em sanduíche, hein? Ah, pergunta pra Jess. Jess, você já foi lá no Seven Kings? Você já foi, Jess? É em Santos. KKKKK, amo. O que ela ama, será, meu Deus? Cachorro quente, deve será ser. Que ela já foi no Seven Kings? Ou Seven Kings, não sei. Ih, olha lá. Breakei, quebrei. Sim, maravilhoso, olha aí. Olha aí. Agora você matou o Marco de inveja. Matou Jess. Muito. Sou louco pra comer o... Aquele sanduíche que tem aquele queijo grandão. Como que chama, mano? Não, me fugiu o nome. Ah, eu sou horrível pra nome das coisas, viu? Carlos Magno, acho que é o nome dele. O lugar é incrível e o hambúrguer é um espetáculo. Então, é a lanchonete de um cara que chama
Tucano. E a gente conhece ele de muitos anos já. Ele participava do Nerdcast lá do Jovem Nerd, né? E aí ele concorreu na... Na Ana Maria Braga e ganhou com o melhor hambúrguer do Brasil. Legal, né? E a gente tava acompanhando na época. Ganhei, caramba! Macetei o chefe aqui. Finalmente, alguém que é digno do meu tesouro, do tesouro. Olha o tesouro, galera. Olha o tesouro. Oh, meu Deus. É só uma figura de pedra de uma princesa pato. Ele ficou decepcionado, galera. Acho que a gente terminou. Donald, que bom te ver. Onde é que tá meu presente? Fudeu, Donald. Esse é o grande tesouro do rei Carúzia. Esse é o meu presente? É só isso? Opa! Um colar de joia e ouro? Obrigado, Donald. Tá culpado, ele mandou uma baita. Valeu, James. Boa noite. Cheiro. Obrigado, mano. Cheiro, James. Isso aí. Tem umas coisas pra ler. Saindo ao som da vaia. Valeu. Pode ler. Acabou a historinha agora. O que que tá pegando? Sim, maravilhoso. Esse papo de vocês tá me dando fome. O lugar é incrível. O hambúrguer é um espetáculo. Mandei o vídeo do BenTV lá no grupo. Demorou, Luke. É um rei difícil, kkk. Parece delicioso, mas é feio o hambúrguer. Não tem mais jeito. Acabou. Boa sorte. Eu só não vou muito porque acho caro, mas é caro, né? É caro mesmo. Cheiro pra vocês, honesta. Vai saindo. Tchau, James. Olha aí, gente. Mais um joguinho pra conta. Esse aqui não foi fracasso, não, ó. Morri pouco, dei pouco, continue. Até valeu, né? Eu tô querendo ver quantas horas de live. 2 horas e meia de live, olha aí. Que bom. Foi um joguinho muito rápido, mais rápido que eu pensava. Vai continuar? Não vou continuar. É isso aí, é quackshot hoje. Eu achei mesmo que ele dava por volta de umas 2 horas, 2 horas e meia, assim. O fim. Eu vi o começo e o fim, olha aí, Jesse, olha aí. Tem pós-game? Zera Ghosts? Meu Deus, Vandils, não dá pra zerar esse jogo aí, não. Não existe, não, esse jogo. Você misturou Ghosts and Goblins com Ghosts and Ghosts. Mas não vou zerar, não. É fracasso total, né? Não treinei ele ainda. Eu vou treinar aquele último chefe, só preciso treinar ele. Só o último chefe, galera. Só treinar o último chefe e vai ficar tudo certo. A gente vai conseguir terminar ele. Tá pegando aí. Deixa eu ver aqui. Ó, a Bunker do Marco. Olha. Que bonitinho esse Donald, Burba, gente. Toca da marmota. Ó, galera, vamos dar uma moral pro Diego? O que vocês acham? Eu já fiz a raid pro Dimonho, então agora eu vou fazer pro Diego. Vamos lá? O Diego tá jogando Street Fighter e ele manja muito de Street Fighter. Se vocês quiserem aprender Street Fighter, é a live, mano. Então, vamos dar uma chegada lá no Diego? Como que é, Francelinha? Diego Abel? Diego Abel, 85. Diego Abel, 85. Isso. Bora lá? Muito obrigado a todo mundo aí. Beijo, gente. Obrigado quem acompanhar a raid também. Chega lá e fala que veio do bunker. E beijo pra todo mundo. Boa noite. Descansa. E... bebam bastante água. Tchau. Forte beijo para todos. Beijo, Mário. Boa noite, Jesse. Boa noite, pedido. Boa noite, pedido.